gente não tinha trocado com ninguém, tá ligado? A gente não tinha trocado com ninguém. A gente contra o Ace, a gente morreu com zero de dano. Olha, não, olha as armas dos caras. Tinha um com duas Alp, um com uma Bact, outro com uma Alp e outro de SVD. Três com Alp e um de SVD. Meu, eu coloquei meu CR7. Tipo, quanto CR7 foi mesmo? Foi 4 CR7. Não, 3 CR7. Pra salvar o Boruto, né? Salvar eu. Então foi 2 CR7, meu. É tudo tipo... do meu, né, filho da não, puta? Não, porque eu botei o meu também. Tipo, meu, foi no início assim, foi 2 CR... É, foi 3 CR7, eu coloquei 2 gel e, mano, 2 segundos a gente morreu todo mundo, mano. Eu botei outros 2 gelo. Tá louco, mano. Todo mundo tá com gelo, mano. Foi muito impossível aquilo. Meu Deus, Afonso, cada dia é um bagulho, cara. O que? O que ele fez? Um dia é B4, outro dia é Loso, outro dia é God, outro dia é Nobru. O bagulho tá errado, meu. O menino quer hype ele. Tá errado aqui. Nobru Afonso, será? Será? Vai botar um ST, mano. Meu Deus, tá de putão. Aí. Ó, começaram. Tchau. Afonso. Tchau. Ai, falou a Etrópia.
Afonso, uma kill 17 de dano, insano, insano. Ô Afonso, mano, tem que ser mais rápido, mano. Escutou pra reforçar gel, taca na hora, mano. Não importa tacar errado ou tacar muito certo, mano. Ô Afonso. Tu ficou segurando já na mão, Afonso. Tá esperando ele salvar. Ah, eu não acredito nisso, velho. Tu ficou segurando já na mão, Afonso. O que aconteceu? Tu viu o que ele falou agora? Que o Afonso tava com gel na mão. Ah, tá. Meu Deus. É que eu não tava... Mano, a gente... A gente era só botar o gel, Afonso. Ô, eu e o Misa falando assim, ó. Reforça o gel, reforça o gel, reforça o gel. Eu também, tá todo mundo falando, acho, né? Ele ficou esperando salvar, não botou o gel. Meu, olha aqueles dois gel lá, mano. Um eu coloquei erradão pra avançar no Boruto, mano. Mas o que importa é como conseguir chegar lá, mano. Não importa se tacar gel errado ou... Mas tá ligado, lá, tá ligado, mano. Que... Ó, vou passar a calma pra vocês. O primeiro erro, eu não sei, eu não escuto o que vocês estão falando, tá ligado? Mas o primeiro erro foi ter tentado ir por ali. Ir pra pedra, né? Mano, ali... Devia ter ido por baixo, pegada negativa da... De Factório ali, sabe? Não, eu não passei calma, mano. Eu falei, vamos acompanhar gás e vamos avançar gel. Aí o Mizar, eu acho que aquela pedra tá safe. E o Boruto tá, foi pra pedra, mano. Porra. Devia ter ido pela esquerda, tá ligado? Vai, volta o recuo um pouquinho pra tirar a render dos caras do morro. Desce pela negativa ali da Factory e pega safe na negativa. Verdade. Ia dar bom. Verdade. Mas beleza, segundo lugar, tá valendo. Segundo lugar com duas quilos, passei quatro. É, ali ia. Tá, o primeiro erro foi a rotação, mas beleza. Mas o Afonso, larga aquele gel, Afonso. Que agonia que tu me deixou aqui, Afonso. Cara, eu acho que tava com uma barriga só, mano. Ele tava depois. Não, ele. Ah, pior que bate uma merda, né, cara? E te falo que tinha mais um de carapina quebrando gelo, meu. Tinha um de carapina na direita e outro de baixo lá em cima, com duas ainda. Cara, tá meio foda, vou dizer pra vocês. Deu 21 pontos. Deixa eu ver. Os primeiros fizeram 14 kills. Que? Os caras da RS aí tem que morrer, meu. Os caras da RS tem que morrer primeiro. 48 pontos eles fizeram. Tá. E o terceiro lugar fez bastante ponto também. 0,8 kill. E o quarto lugar fez 8 kill também. Já se contei a nota. Mas beleza, tá de boa ainda. Tá tranquilo. A gente tem que fazer quantas kills. Então, quantos pontos a gente fez? 21. Nossa. É 17 ou é 18 o segundo lugar? 17. 17. 4. E terceiro lugar é 15? É. Deixa eu ver, terceiro fez. Só em kill foi. Começou. 16. 31. É, não tá tão difícil. Vai lá, boa sorte.
Ah, meu, Misael vacilou muito lá, cara, tá louco. Mano, eu miei todo, eu dei dois tiros de 50 num, dois tiros de 80 em outro, matei um, porra. Ô, Misael, parecia um sapo, viado, não parava de pular, viado. Já voltei, é então. Que deu o lancinho no cara aqui da guarida. Tu viu aquilo? Tu viu aquilo? O Misael errou todas as balas de mini lança, meu. Era mais fácil dar tiro de arma R do que... Arma R, aham. Cara, vocês estavam de lança e não deram um de dano, cara. Eu dei 42 de dano, mano. De mini lança. Uhum, na última bala. Era mais fácil ficar com a arma de rush e tudo, negão. Tu queria que eu fizesse bala dentro do CR7 deles? Oxi, mas pega. Não pega. O CR7 não bate, pega, como se fosse um gelo. Lança granada pega, mano. O que não pega não pega, mano. Ô, no outro diário eu morri por causa disso. Fiz um lança no cara e pegou no CR7. Se parasse de tacar, então... Mano, eu meiei todo mundo, mano. Eu matei um, dei dois tiros de 86 no outro. Ah, eu tava sem bala R, mano. Minha bala... O Rafa perguntou. Ah, me diz que vocês têm bastante bala R. Todo mundo. Ô, Rafa. Tu tava sem kit, ô desgraça. Rafa, o Rafa já volta. Ô, a gente não achou nenhum kit, mano. Tava todo mundo com kit. Vocês lutaram igual a cara de vocês. Não, e mais não tinha kit. A gente lutou que deu em Mars e não pegou kit, a gente foi pegar kit em hangar ali, eu e o Jorge. Do jeito que tava aquele bagulho, a gente até sobreviveu muito. Bah, aquele kit, aquela luteada lá de hangar salvou nós. Quantos kills fez esse time aí? Só um cara fez 11. Ah, eles nem pontuaram na outra queda. Não, 4, negão, um fez 11 kills, o outro fez 4. Tô falando de nós, eu achei, eu perguntei, tá. Nosso time, tu não, diz nós? Um tava com 11. Não, eles, né, meu? Um tava com 11. Um fez 11 e só dois fizeram 15 kills. Ah, ponto pra caralho, mas nem pontuaram na outra queda. Tá, numa partida. É, o da Cruz, né, pai? Da Cruz tá na Loud, hein? Vê, saiu o anúncio? Deixa eu ver. Aham, da Cruz na Loud. Mentira, vou chorar. Não, vazou no Globo Esporte. É. O anúncio antes. Aham. Sério? Já 13 minutos, ó. Vou ver o vídeo aqui. Vou mutar. Caralho, muito foda, viado. Não, pô. Tá, dar... oi, eu vou jantar enquanto não começa o outro. Pede pra dar uma pausa nesse 10 minutos. Por que que eu tenho no bagulho da Los Grandes, cara? Isso é bagulho da Loud. Agora entrou no bagulho do GS, que louco. Ah, na real, quando nós bobeu nas duas partidas é pra ser buiar. Aham. Vale, barra, entendeu? O cara tocou gelo em nós, filho da puta. Mas viram como vocês melhoraram já? Dois segundo lugar. Olha, vocês estão perdendo só pra vocês. Sim. Ô, Flávio, ali a corizinha no cabelo dele, que massa.
Chegamos já no maior. Porque vocês estavam. Porque vocês estavam numa vantagem filha da puta ali. Tá ligado? Sim, mas era 3x2, meu. Eu matei um e os dois. Aham. Sabe, era pra vocês. Como é que o Misa morreu ali de Vector? Ele pulou? Ele caiu, ele pulou do bagulho. O bicho não falava. Ele não. Ô Flávio, ele não parava de pular pra me atirar, né? Ele tampou toda a minha visão. Daí ele não parou. Daí ele pegou. Tipo, tentou subir em cima de mim, entendeu? De tanto que ele tava pulando. Daí ele caiu lá embaixo. Ah, viajou no Manesse. Tô fazendo react do. Da Cris. Voltei, tropa. Pegava plástico filme pra colocar no tatu. Vai ter alguma coisa agora? Quero que? Ah, é, anúncio da Cris aqui, tô telando. Ah, é? Tá, já tá? Já lançaram já? Já? Olha na minha live aí pra mim ganhar bagulho também. Pera aí, estão em live? Eu tô em live, cara. Tá, mas react, tá olhando o vídeo deles então? É? Tá, mas tu tá em live na Twitch? No YouTube, cara, eu mandei link no grupo lá. Ah, tá. Pera aí que eu vou lá buscar um outro bagulho. Ai, Calioca. Vocês vão ficar em segundo, eu acho. Será? Segundo ou terceiro? Segundo ou terceiro? Porque eu acho que, pelas minhas contas, acho que é segundo. O time que deu buiar na outra ficou em terceiro, né? Ah, já é. Então, cara, os caras fez 14 kills na primeira partida, né? Aham. Muito difícil a gente ganhar, meu. Mas top 3 eu acho que a gente fica. Não, top 3 pega. Top 3 pega. Ganhar não tem como. Ganhar. Mais um bannerzinho, hein? Tá ligado? Mais um bannerzinho. É regular e loud. É, ganhar não tem como, porque só os caras que deram buia agora fizeram. Mandei deitem ali, tá, gurizada? Que hora que dá gol? Got 9. Deixa eu ver se vocês pegam. Deixa eu ver os dinossauros, cadê? Nem pontuaram. Vambora. Só brota. Vambora então, rapaziada. Rapaziada, é o seguinte, então. 3x. Nem pontuaram também. Ah, cara, acho que pega um top 2. Ah, é. Ô, Flávio, o Goiás só... Quantos pontos eles fizeram? 42. É, acho que vamos... Bah. Aperto... Bah. Deixa eu ver de novo aqui. Não sei, não. Tá, segundo terceiro. Dois segundo lugar dá 30 e... 34 pontos. Já se chamou aqui, já. Vocês não vão querer jogar. Mas quantas kills vocês fizeram? Uma, duas, três, quatro. É que daí eu podia botar puxar um cabo e botar meu notebook lá pra ver a aula e jogar ao mesmo tempo. Tá ligado? Ah, beleza. Mas eu acho que nós vamos lá pra casa do Mika, tá ligado? É melhor ainda. Aí é melhor ainda, velho. Tem 8 PC. Acho que nós vamos pra lá. Tá. Coitado. Lá no emulador? Não, daí a Jane vai vir pra cá, eu acho. Vou ver certinho. Lá no emulador? Da animulador, é o livro. Cara, não sei, vai ser meio apertado, eu acho. Faltou só o Jorge. Oxi. Ah, que apertado. Bom, que fica todo mundo pertinho. Deixa eu ver. Eu aqui de casa, meu. Como é que é a pontuação de colocação? Alguém me manda a pontuação de colocação aí que eu não sei. É, qual que você quer saber? Eu tô olhando aqui. Não, o Afonso sabe tudo aí. Eu tô olhando aqui. Eu quero saber, vamos lá. Pera aí. Oitavo lugar. Então é uma data, 4. Mano, é uma data muito importante pra nós. Tá, pera aí. Oitavo lugar e quinto. Não. E. Tu acha que é? Coloca aí. Cadê? Foi não. Vou ter que dar. Peraí, eu tô no final errado. Foi final do ano. Beleza. Ok. E quarto lugar? Quarto lugar é 13. 13 mais 10, 23, isso? É. Daí, oitavo lugar, tu falou que é quantos? É. 4. 23 mais 4, 27. Mais. 16. 16. É. 43? 43, isso? Aham. Acho que é. Então talvez esse diário também é nosso. Não. Esse é a pontuação dos caras que passou vocês. Que vão ficar em segundo. Ah, tá bom. Não, não, mas ele fez 43. A gente fez 42. É. Deixa eu ver se vai rolar um top. Vai rolar um top 3 pelo menos. Deixa eu ver. Terceiro é 15, isso? Pesquisa da merda, tem que ter certa dificuldade aí pra 15 mais 16, 31. 20 de dezembro. Deixa eu ver agora. Mentira. Foi. Sexto lugar. Calma.
Pera aí. Tá. Cadê o Jorge? Tô aqui, meu. Ah, bom. Hã? 10. É, vocês não vão pegar nem top 3. Ah, para. Sério? Quarto lugar, então. Pera aí que eu vou liberar. Quarto lugar. Vou colocar assim aqui. Vai. Olha o bagulho do playhard. Eita. Já sai o bagulho. Vou dizer pra vocês, ó. Os RS ali vão ficar em primeiro. O time que tinha o dinossauro lá vai ficar em segundo. E o 3X vai ficar em terceiro. Caraca, vamos cometer um erro, alguma coisa. A gente ainda pega top 3. A gente não ficou. A gente não pegou top 3 por causa de um ponto. Aham. Então agora é sério, velho. Ó, aqui a chave. Por causa de uma aqui. Pegaram top 2 por causa de um ponto. Ô, meu, naquele cara. O cara que pegou top 2 e top 3 tem a mesma pontuação? Tá preparado? Não. O top 2 tem mais pontos. Deixa eu ver. Ele fez 4, 8, 18. Olha o móvel ali, vai, o móvel. 18 numa partida. Na outra partida, eles fizeram mais 18, 36, mais 15, quase. Olha, se bobear, eles vão ganhar a partida. Não, não vão ganhar a partida, mas quase ganharam o campeonato. Só um cara lá fez 11 kills. Mas não, esses aí não. Esses aí não vão pegar nem em quinto lugar. Eu sei, mas eu e qual que é a pontuação do Buia? 20. Tá, chama eu aí, cara. Se a gente tivesse feito banho, a gente teria ganhado, será? A gente podia ter feito 2 buia nessas duas partidas. É, daí ganha porque tinha pego as kills também, daí ia ganhar o diário. Ô, só me responde uma coisa aí. A primeira partida, o erro foi gelo de quem? Do Afonso. Gelo do Afonso, né? E empatou a Kau também, mano. Como é pra pedra, mano. É, também, a Kau ali foi ruim. Minha Kau morreu lá. Não. Nem esperaram. Como é que Kau, não é? Como é que tu morreu, Misa? Os caras só sabem atirar em mim. Eu morri porque eu tava trocando fone, mano. Ah, mano, aí é. Eu comprei um fone, tá ligado? Dei o áudio dele, é mequizado. Só que os falaram que eles não estavam me ouvindo. Ali já era. Eles falaram que eles não estavam me escutando, eles falaram. Daí eu fui trocar de fone, entendeu? Podia ter pegado um coverzinho. Um celular novo. Quem será, mano? Devia ter ido pra cima. A gente ia cair na ponte, tá ligado? Não, mano, meu boneco correu sozinho pra lá. Ah, mano, aí. Quando eu falei com vocês, tem gente aqui, foi quando eu botei o fone e vi eles. Ah, comigo tá. Misael, né, gurizada? Não, Misael. Tá, e a minha call? Eu não entendi minha call, mano. Misael, né, pai? Eu falei onde era a safe. Dá pra pegar a pedra, Boruto. Aí o Boruto Dá pra pegar a pedra porque é safe, mas não falei vão pra pedra. Até porque eu não sou capitão, sou eu que passo a call. O picha decolou. Tá, ó. Vocês estão ligados, ó. É só tomar as decisões com mais calma, tá ligado? Vocês estão jogando certinho, vocês estão perdendo por causa de um zerrinho pequenininho, entendeu? Mas vocês estão regular, é isso aí, ó, 2 segundo lugar. Mais um pouquinho vai rolar um bui. Ô, Misa, tipo, ô, mano, passa calma quando o bagulho necessário, que nem ali eu tava morto, meu, comecei, raja gel. Ah, faz isso, faz aquilo, entendeu, meu? Não, tipo, dá pra pegar pé. Ué, dá pra pegar essa pedra ali, é assim, foi isso que eu falei. Como é que eu fico pra ficar dando mais quilo? Mais quilo, isso aqui. É o da Cruz mesmo? É, né? A Volta já até botou bem-vindo. Não, mas eu não vi nenhuma publicação da Loud. Ah, agora vai aparecer. Apareceu, acho que no Twitter que postaram o time todo. Ah, mas tá travando tudo. Eu queria ver ele puxando o mouse. Mano, se ele puxar o mouse, vai até o céu. Ele puxa o mouse muito rápido, o tempo dele é lento. Anuncia! O Jorge vai da Cruz é um tijolo. Eu falei no chat da Cruz lá, ó. Que ele tinha saído da Los Grandes, né? Daí tá todo mundo chamando ele de ingrato e pá, né? Eu falei... Quem saiu da Los Grandes? Quando o da Cruz saiu, meu. Que eu falei, quando o da Cruz saiu, pensei, pá, quem é que saiu agora? Eu falei no chat dele lá, ó. Ah, quando você estiver mais de 97% de capa, vocês podem xingar ele. Daí ele leu minha mensagem e começou a rir, bá, com a chorei. Com a chorei.
Ah, eu clipei aquela merda, mano. Da Cruz, né? Não tinha por que não ser da Cruz na Loud, tá ligado? Esse filho. Tipo, que o moleque é a cara da Loud, mano. O cara é carismático, é bonito, é esforçadão, mano. Bô, quem é que domina uma cena tão baixa daquela, tá ligado? Bô, tá louco. Ô, oh, cara, mas mano, tá não pila, é possível, hein? Velho. Olha o que fizeram cara, aqui. Quero dar Cruz, pô. Tá maluco? Não, tu errou. A aposta foi que quem ia ser anunciado primeiro. Não. Falei, Bach tá ligando aqui, velho. Cruz que vai vir pra lá, hoje. Aí ele não. Qual foi, Bach? Você não vai acreditar. Os caras invadiram a arena, reviraram tudo aqui, mano. Só isso, PH. Sério? A gente nem consegue sair daqui, mano. Mano, junta a galera e traz pra cá. Visão, PH, anuncia logo, mano. Estão todos esperados aqui, estão batendo no carro, eles vão virar o carro, mano. Daqui estão batendo no carro. Ele vai acabar virando o carro, mano. Os caras da RS estão jogando de novo, hein? Tem que anunciar logo, PH. Eles estão insano aqui, mano. Não, os caras da dinossauro lá. Dinossauro. É, meu parceiro, não tem jeito. Vamos ter que anunciar. Dinossauro RS. Qual que é os caras da tal da dinossauro? Tá, cadê o Godel? Ah, vamos ter que anunciar, pô. Aí, pra dar porra. Ai, Calica. Ai, tá prima. Vaza. Ai, tá prima. Ai. Ô, vou levar a mulher rapidão. No bar.
Alô? Lá. Oi. Oi. Tirar o Game Turbo aqui, na moral. Squad. Não, mano. Foram farmar gelo, fudeu com o bagulho. Tava todo mundo com gelo só. Tava eu e o Afonso com gelo só, e o Misael e o Glad tava com sei lá quanto gelo. Na rotação? É? É? O Rafa falou pra farmar a rotação? Tá, mas eu acho que não precisava farmar gelo, mano. Falei. Oxi, mano, como é que não precisava farmar gelo, mano? Tava com o quê? Eu tava com um, por exemplo, aí depois você me dropar. Mas é igual, né? Rotação sempre vai encontrar isso, mano. Não é mais fácil, cara. Mas quando tem um luteando, quando tem numa cidade assim luteando e pá. Um dia ganhou dois campos. Já tem dois campos na conta. E os próximos vai vir mais aí. Eita, ainda. Aí eu senti firmeza, eu gostei. Se eu tivesse um gelo ali, eu não estaria, eu não teria morrido, porque o cara tinha o CR7 e eu tava sem gelo. Tá com zero gelo? Sim, eu gastei um pra bugar que os caras brotou ali, eu gastei um gelo. Aí eu fui no teu gelo que tu botou, aí o cara puxou em mim e ativou o CR7 e eu morri. Tá todo mundo de novo. Eu tava 2 de 12. Ô, pô, não pega 12. É que eu não jogo muito bem. Quer dizer, no campeonato 12 é melhor que MP5, filho. Eu não treino 12, quer dizer. Eu tava de 12 ali, não, porque eu tô jogando melhor de 12. Quer que eu treine 12, Flávio? Cara, que campeonato 12 é muito melhor que MP5. Só segura dois, né? Peitão e pronto. É, exatamente. Segura dois peitão, acabou o boneco. Tá, quer usar muito curto alcance, de longa, de média distância, eu prefiro Tom. É, tu usar mais. De 12 nova não tem essa distância. Né? Tu dá um. Mesmo se o cara tiver na puta que barra, tu dá um capa da 50 de dano no 60, tá, sei lá. É. Dá pra dar dois peitão, derruba o cara. Olha, esse TR7 tá estragando essa puta de jogo, porra. Porra, mano, eu dei de cara com dois malucos na subida do morro, mano. Eu nem fui na JAP. Ô, eu fui primeiro a dar tiro. Ô, eu dei muito peito. Não subiu o mamoco, cara, por causa do CR7 dele. Eu dei 123 no primeiro cara que eu vi, mano. Eu brotei ele negativo do morro, dei 123. Aí eu avancei com o Glad no gelo dele, aí o cara brotou no meu lado já. Aí na hora que eu pulei pra dar a capa nele, ele ativou a pôr 107 no meu trem, cara. Meu, todo mundo achava que ele derrubou uns dois, mano. Aí foi vazou o vídeo. Mas ela sabe. Essa partida aqui foi só o suco. Mas tem muita gente postando, mano. Se a line não for essa, eu vou ficar tão decepcionado. Galera, vocês não vão ficar decepcionados. É, isso aí não teve muito tempo. Agora a gente vai tentar pegar essa. Galera, mano, vocês não vão ficar decepcionados. Tá, mas a gente aprendeu que não pode farmar gelo em rotação. Tá bom. Desculpa, desculpa. Vocês queriam ouvir isso? Me desculpa. Vai que perdão, porra. Ninguém falou que a gente quer ouvir, tô pedindo desculpa. Mano, quem é que iria estar em negativa, mano? Tipo, mar, tá ligado? Então, porra, mano, olha que esse cara tava fora de ser. Não, mano, não era pra ser, tava esperando nós, mano. Não, não. Oh, eles devem ter vindo de Sentosa, mano. Eles vieram de Sentosa porque aquele squad ali. Aquele squad ali é o mesmo que cai com vocês, mano, que matou vocês lá em Cape Town, se vocês lembram. Segundo, agora esquece, filho. Esse cara aqui. Que isso? Viraram tudo aqui, é, mano. É, Cape Town, vocês morreram pra eles. Sério? Pra, que o Misa e o Afonso subiram nas casas. Nossa, que vocês lembram dessa partida? Fala de novo, não escutei. Que o argentino até se arriou, que o Afonso morreu por um cara chamado Fusca. Ah, tá. Não lembro. É, eles caem lá, é os mesmos caras. Foram os que ganharam o diário das 8. Não foi não, deixa eu ver. Acho que não, tá. Não, foi sim. Foi? Ah, que bugado. Aham, uhum, os que mataram vocês lá de Barret, tá ligado? Na última partida, na penúltima partida? Sim. É eles mesmo. A gente conseguiu. Puta que pariu. 5 pontos. Hã? Botar um. Que lugar vocês ficaram? Então, não. Deixa ali. Como aqui, ó. Ó, merda. Aham.
Não, hoje, a única forma de a gente conseguir dinheiro hoje é o 4x4. É agora com o time todo junto. Tá, gurizada, eu vou dar uma saída que eu tenho que abastecer o carro antes, senão amanhã não trabalho. Falou. Vai lá, mano. É 5 pontos, velho. Sai do Discord, hein? Hein, saiu? Lá, não tá falando, acho que saiu. Aí, o Will. Não, o William entrou. Tá, mas o Will já tá aí, foi o tempo. Vai ter, né? Eu vou denunciar a galera, velho. Não quero mais CR7 nesse jogo. Bah, meu, a gente chegou lá, 25 caras assinaram CR7. Bah. Eu dei 123 num, aí ele ativou a porra do CR7. Aí o cara que chorou em mim ativou o CR7, porra. Vamos ter que. Dá um oi pra dar uma força pra nós. Anunciar, mano. Bora, já ganhou até. Dá uma louca pra dar uma força. Dá um salve. Não, vai subir desse cara com mais força, cara. É título. Viu? Parece o cabelo de. Como é que é o nome daquele, mano? Sansão. Tá aí uns 4 meses, bora, tá na hora. Não. Pra gente tentar dar um buia, a gente tem que fazer clã. Um buia não, ganhar o clã. Tem que matar. Colocaram o francês no. No Discord. É? Tá fazendo um tempo aí, mano. Vai, o nego vai, mano. Dei cargo de coach pra ele. Ó, já acabou a partida aqui, ó. Não tá jogando, não tá precisando de passar o jogo. Dá pra chegou ali e vai pra. É, mano. Mas já foi o campeonato, né? Campeonato ele já foi pra mala. A La Copa. A Lins jogou o quê? Uma partida da La Copa? Só pra ter título. Só pra ter o título. Acho que ele chegou só a última. Tamanho engadão, né? Vocês vão querer cair no mesmo lugar? Querer ruxar? O que vocês vão fazer? O ruxa não ganha. Vamos cair pique, talvez, pra trocar de início. O ruxa não ganha, caralho. Caramba. Ah, mano, mas a gente tem que treinar isso, mano. A gente não ganha trocação, mano. A gente é só saber safe e rotação. É o que eu tô falando. A gente tem que treinar a trocar a gente... bala, mano. É o que eu falei, caralho. Ou a gente russa, show, a gente não ganha, cara. Mata, já tá gritando aí. Ah, eu acho que a gente não ganha, negão. A gente fez 5 pontos. Vai esfiar os petinhos do raio no teu cu. A gente vai fazer 60. Oh, cara. Vamos fazer 40 kills, daí a gente ganha 80 pontos, 85 pontos. Beleza, então, beleza. 40 kills aí é recorde de kills, minha tropa. Bora lá. Só tu faz 25. Ui? Tu faz 25 e deixa 5 pra cada um, nossa. Né? Trabalha. Você não querer pique, OBS, onde vai? Pique? Ou vamos OBS, sei lá. É que pique provavelmente vai cair um squad só, né? O OBS vai cair 25. Não, mas tem que aguentar a trocação de OBS, né? Porque vai cair nego de morro de os caras 4 lá. Não, mano, você falei pique, mano. Ah, tá. Eu tinha falado OBS. Provavelmente vai cair mais de um squad. Pique provavelmente vai cair um squad só com nós. Tá, então a gente cai pique e vai pro OBS. Isso. Tá. Eu nem tava olhando no chat. Bora. Salve, Luiza. Oi. É com declinação, hein? Oh. Deu uma motivada no squad agora.
Vem no pique do par e pensa. Ah, meu, fuderam com o batalhão, velho. Ah, fiz a boa pra nós, derrubei dois de início, velho. Ah, derrubou dois de início, depois derrubei mais um, mano. Ah, pelo amor de Deus, cara. Será que se eu não tivesse ido salvar o Jorge, dava bom? Não, mano, o bagulho é tu não ter parado de salvar o Boruto, mano. Tu ligou pra salvar e depois vazou, mano. Cadê o Misael, cara? O Misael também tá do meu lado ali, ficou meia hora vegetando.
Era pra ter puxado os dois juntos ali, meu. Se você tivesse puxado os dois juntinho, ia matar. Eu tava sem kit também. Ah, tá louco. Também tá. Ah, mano, abri mó vantagem, ainda consegue me perder, mano. Sim, derrubei dois, derrubou um, porra. Ah, time, tá foda, mano. Tem que vir um Dark nessa porra, logo, essa porra. Ah, o Dark ali ban, mano. Se tivesse o Dark ali, era GG, pô. Ah, se o Dark tivesse comigo ali, ban já era, mano. Ô, Misa. Oi. Tenta puxar o 4x4 pra agora. Não, mano, marcou 10, vai ser 10. Não, tenta aí, mano, tenta aí. Tenta aí, meu, bah, não aguento mais. Pra ver que a gente já tá no pique já, mano, do ódio já. Pô, no pique do ódio a gente já veio do primeiro diário da noite. É, no pique do ódio. E o segundo foi uma delícia. Ficou meia hora vegetando ali, mano. Meia hora vegetando? Não sei se tu viu minha vida, cara. Olha na live do Afonso que tu vê minha vida. E dava tanto pra te salvar que tu foi finalizado meio segundo depois que falou que dava pra salvar. Não tinha gel? Não! Ah, teu pinguim não tinha feito gel, hein? Ele não tem pinguim. Me dá o pinguim, cara. 50 vezes? Porra, já falei 50 vezes, não tô jogando de pinguim, mano. Coloca o pinguim, ninguém tá usando poring. Eu tô usando poring, porra! Usando poring e ninguém tá dropando o bagulho pra usar, mano. Tá sem utilidade. Pra que serve o poring, meu? Pra colete não acabar, tá ligado? Colete 2, colete 2, capa 2 não acaba. Colete 3 e capa 3. Colete 2 e capa 2 não acaba, tipo, não tem como destruir. E a cada uma segunda... Ai, meu Deus, cara. Eu usava só poring quando tava na conta do Mika, meu. Só se ele foi bufado agora, mas ele sempre foi colete 2, capa 2 não acabava e... A cada um segundo... Nível máximo não, nível máximo é 3, foi. Ah, não sei como é que nós perdemos essa trocação. Ah, mano, abriu uma vantagem de 2 caras, mano. 3, cara, eu derrubei 2, derrubou 1. Não, eu derrubei um que tu tinha derrubado. O cara rilou. Quando o Rafael chegou, já tinham salvado 2 teu. É, eu derrubei mais um. Daí ele derrubou um e eu derrubei outro. Ah, meu, o CR7 também demorou a ativar aquela merda, meu. E a porra do Afonso, velho, parou de clicar em mim, velho. Ô, Afonso, porra, mano, muito mongoloide, cara. Ah, meu, igual o ventão ali, mano. Parou de clicar, mano. Ah, o WhatsApp Web não quer abrir também. Tá, cadê o print, mano? Calma aí, tem que abrir o jogo. Ah, na real tem como ver aqui, basta, muito bom. Porém. Nível 2, nível 3. Fala tu. Quem é que entrou na call? Pai dele. Ah. Ninguém entrou na call. Pai dele. Ah, ele foi bufado mesmo, ele foi bufado. Na real que ele não foi bufado não, aumentaram o level dele, antes só tinha até level 6. Mas de igual, coloca... Puta que pariu. Tu pegou a skin do local de papel do Panda? Nessa conta aqui tu pegou? Aí pô, é sim, foda, mano. Tá, mas vai dar pra rolar o 4x4 agora? Vai. Mano, não é possível, velho. Vocês viram? Beleza. Vocês viram o vídeo na Loud, mano, no Instagram deles? Não. Vocês viram, você viu o Jordan gritando na hora do carro, Afonso? Se eu comecei a rir na live. Tá, cria aí, chama. Tamo no jogo já. Caralho, mano. Muito engraçado. O Tur... Tá, o cara tá cadê o Turzinho aí falando? O Turzinho sentado na frente. Aos não, o Turzinho vai derrubar o carro. Frente, porra. Vai derrubar o carro. Mas o engraçado é o Jordan, mano. Vai tomar um barco. Tá aí, tu viu aí, Rafa? Tu viu aí, né? Não precisa mandar print. Aumentaram um level. Sempre foi level 7, mano, todos os patches. Não, mano, tinha até level 6, mano. Quer ver? Tem como provar. Porra, negão, até o gatinho que foi primeiro... Não, gatinho não. Mas o cachorro mecânico, fi, é nível 7.
Ó, aqui, ó, um exemplo aqui é a Pantera, ó, meu. Level 3, nível atual, que é o meu. Level Panda aqui, ó, vou colocar level 3. Tá ligado? Pra mim, todos é 7, mano. O único que não é 7 é o Gatinho. Gatinho é o primeiro 7, cara. Gatinho é o primeiro que vai nível 6, o resto vai tudo até nível 7. Todos o resto dos pets. Os caras vão criar só de 4x4. Aham, uhum, tão criando já. Caralho, da cruz, né, pai? Ô, oh, Boruto, qual é o... Caralho! Caralho! Ô, oh, Boruto. Oi. Quais habilidades de personagem que tu usa? É... Laura... É... Moku... E... Qual é o outro? Porra, Loki e... Kelly. Laura... Kelly, Kelly, Kelly. Tira a Laura e coloca... Tu tem capela, né? Ah, por que tu vai tirar minha Laura, meu? Sempre joguei com a porra dessa Laura todo o resto da minha vida e comecei a jogar essa porra. Tu é a WM, mano. Então, Laura é boa pra W, porra. Não, mano, a WM não tem bagulho de desviar, mano. Mas é, mãe, eu não é sempre que eu vou jogar de Laura, de AWM. Aqui é assim, mano. Aqui é assim, mano. Tipo, o Alok, tipo, se tu usa a capela, mano, teu Alok vai rilar, tipo, uns 75 de vida, mais ou menos, por... Em vez de rilar 50, vai rilar mais ou menos uns 75 e a gente vai tomar menos dano, tá ligado? Porra, nego. Por que que outra pessoa não bota essa porra aí? Porque tu tem o Alok, iria ser melhor pra tu. Eu tenho ela level máximo, eu uso ela quando eu uso o Alok, só que... Agora eu compro CR. Depois, quando tu comprar CR, tu também vai trocar. Cara, puta que essa porra aqui... Ah, na real, então deixa eu usar, mano. Vou usar a capela e vou... Não, eu vou usar essa porra. Eu... Ah, não, mas na real que eu nem tenho capela, negão. Nem tenho capela. Eu acho, deixa eu ver. Já foi, já coloquei no lugar do meu Hayato aqui e é isso. Ah, velho, não conta nada. Calma aí, mano. Deixa eu... Mãe, mãe nem fez o bagulho que eu pedi pra ela. Tem nada aqui no treinamento de 12, não. Eu vou upar minha Evelyn e vou começar a jogar de Evelyn. Vai tirar o CR. Não viaja, filho. CR7 agora é o personagem mais necessário. Ah, não. Pode ser CR7 no 4x4, né? Já vou trocar. Se a Loki... É a hora do show. É muito brabo esse Loki. Ah, tudo Oi. Aí, vai ser a última sala dele, né, ô Misa? Olha isso, cara. Hein, ô Misa? Misa. Caralho. A última sala foi hoje de tarde. Agora é esse aqui é outro. 3. É outro. É outro 4x4. Ah, entendeu. É que só dá pra receber quando alguém fizer 20 reais, né? Não, não é rico. Relaxa, Matropa, cara... agora tem eu nessa porra que tem eu agora. O cara falou que ele não queria ficar devendo, que ele quer ganhar, não quer perder. Daí por isso que ele fez mais uma valendo 10. Se a gente ganhasse, a gente ganhasse 20. Então tava 0x0. Oh, mas vai jogar 3 hoje, né? Não vai jogar uma e outra mês que vem. Mas que merda! Tá de aí, vou começar a jogar de Skyrim mesmo, meu. Porra, Skyrim gruda 3, negão. Porra. É, gruda 3, mas dependendo do cabo do carro, precisa dar 5 tiros no campo. Ah, foda, mas ele grudou 3 em cada um ali no campo. O cara nem ficou. E cara? Homem, Marinho! The Legend. Vai ser agora o Fortnite? É, ele pediu 5 minutos só. Era pra mim, era 9:37. Ah, ali, usa o bagulho de recarregar, meu. Baqui, olha. Eu tiro pra ti, quer ver aqui? Eu tiro aqui, ó.
Não, tinha. Apertei até errado aqui, me irritei. Cadê essa porra agora? Tá cagado. Ó, dando capa. Ah, morre bem na hora, por quê? El Pepe. Oi, eu até esqueci que existe outro joguinho no Free Fire, meu. Hã? Eu até esqueci que joguinho. Até esqueci que existe outro joguinho na Garena. Ah, o Speed Drift. Ninguém joga o Speed Drift. Eu nunca vou mexer com a merda. É trimassa, meu. Ah, ele tirou mesmo o bagulho. Meu Deus, dois peitos de balbal no treinamento. Pô, levei três caras aqui de. Meu Deus, Afonso. Olha pra é cá. É muito ruim de 12 nova, meu. Continua olhando então, meu. Eu tô falando que eu tô treinando, cara. Não joga com essa porra, velho. Eu tô treinando, cara. Agora tô treinando. É, treinando é insano, né, filho? Olha o que eu tô fazendo agora já. Ô, oh, como é que foi aquele bagulho lá aqui, do recarregar jogo lá, o Glad, que tu ganhou um monte de diamante lá? Não, tipo, é que tu não tem, tipo, como é que eu te falo? A Play Store não pega um número pra ela de porcentagem, tá ligado? Que nem, tipo, quando tu coloca gift, quando tu coloca não, gift... Não tô falando de eu tô falando da recarga jogo lá, pô, não vou recarregar pro gift. Então, porra, escuta o que o cara tá falando. Cala a boca, Belo, falei contigo, filho da puta. Então me mama. Quando tu recarrega gift card, tipo, uma porcentagem vai pra Garena, daí ela te dá o seu Gima, e outra porcentagem vai pra Play Store por disponibilizar tu recarregar a Gima pela Play Store, tá ligado? Aí tu ganha menos Gima. Se tu recarregar pelo recarregar jogo, o recarregar jogo não cobra muito pelo... Por disponibilizar recarregar Gima por lá, tá ligado? Aí tu ganha mais Gima. Tu ganha um valor quase, quase justo, quase direto por tu pagar o Gima. Aí é só tu comprar pra recarregar jogo e tu ganha um valor tipo que tu deveria ter normal, tá ligado? É tá, mas que tipo... Por direto na Garena e pagar direto pra ela pra tu ter Gima, tá ligado? Paga por isso que vem esses bônus aqui, tipo, bônus de... Sim, é os 10% não. É o diferencial da Play Store, entendeu? Caralho, mas... Tipo, o que tu bota com um gift de 30, tu bota a mesma quantidade de Dima por 20. Entendeu? Caralho, 20 conto dá 600 diamante, dá 671. É, o que... E um 30 pila na Play Store dá 700 de diamante. Tu viu a vantagem? Caralho, com 20 pila, tu ganha 30 diamantes a menos do que tu gastasse 30 reais, no caso, na Play Store. Caraca! É, mano, é um roubo isso aí, mano. Caralho, 25 conto dá 765 diamantes mais 77, tá porra. É, mas provavelmente é a primeira vez que tu tá recarregando, né? Por isso vai ganhar tantos bônus assim. Não é a primeira vez que eu recargo, mas eu... Não, pelo recarga-jogo, pelo recarga-jogo. Então, mas é. Eu já recarguei uma vez. Meu Deus, Afonso. O cara tava parado, só deu peito, Afonso. Não, Afonso não sabe jogar, Afonso não sabe jogar. Meu Deus, Afonso! Ah, vou te expulsar da live. Fecha a live, fecha a live, fecha a live. Training off, training off. Toma só um. O que eu tô fazendo de bota não vê, né, ô seu otário. Olha essa porra agora que eu fiz agora, seu pau no cu. É, tua live tem 30 segundos de delay, meu. Espera um pouco. Vou. Não? É. Ó, oh, deu um. Encheu de peito e o último pegou capa. Isso não, aí, tá, mano. Não, bom, não. Vou ficar escondido aqui só pra tu ver. Não. Pra tu olhar. Ah, tu fica em cima dos bagulho, meu. Que nerd. Ó, oh, 3K. Ah, mano, esses jogadores de double alp, mano. Que fica subindo em cima da garagem deitadinho, tomando cu. Ó, deu um satisfatório no cara pulando em cima dele. Ó. Oh. A lenda. Respeita a tropa. Olha o que eu fiz agora de alguém, rapaz. Ah, eu não vi. Eu não vi. Não tem como ver, cara. Eu fiz agora. Coloca uma live no YouTube, meu. No Discord. Acho que live no Discord, mano. Não vou ver. Agora sem jogo. É um doente. Aí o cara entrou aí. Ó, oh, o último pegou capa, pelo menos. Matou um capa. The Legend. Ó, oh, 3 capas de cima pra baixo. Cara, você já errou o último tiro da bala.
Ele tá pegando gel lá, Fonzi. Tá pegando gel. Toma. Faz 30 segundos tu tá falando isso, cara. O cara ia ter morto. Ó, viu o que meu irmão falou? Até pro plano. Bota, vou mostrar um tiro nas pernas. Opa, velho. Meu Deus, Afonso. Aí, matou. O bom da live no Discord é que ela é em tempo real, meu. Tem um segundo de atraso, um, dois segundos, se não me engano. Vai tomar no cu, cara. Vai tomar no cu, dá peito na tua irmã, vai. Clica no. Subiu pra cabeça, bah, não tá gravando a tela. Que é essa Luísa Stephanie, hein? É a namorada do Miserável. Ah, tá. Ah, maluco. Olha gente aqui, ó. Tiver no. Ó, oh, satisfatório, um cara em diagonal. Ah, essa lenda. Tá chato, mano. Tá chato. É, mas por favor, ainda não pega o balbal no campo. Não. Amanhã eu vou acordar 6 horas da manhã, tu vai ver, detalhe. Vai ficar 5 horas também, não. Só balbal. Eduardo Porto. Bora, bebê. Ah, quem que é essa lenda aí? É o Eduardo Porto, pai. Eduardo. Ai. Ai. Miserável. Sai daqui. E esse Mikael Tonini aí? Quem é essa lenda aí? Tua frio. Não sei, falaram que ele é um coach meio falido, assim, meio boot, sabe? Caiu louco. Um coach assim. Meio sumido. Ô, oh, porra, tão me ligando aqui. Ah, bora, bebê. 4x4 e se Eduardo. Opa, manda o papo. Eduardo Porto, tu não clica, tio. Meu, ele é só tu criar, negão. E aqui tu toma na cara. Ele é o emulador que eu vim falar, hein, tio. Tô no merda aí. Ah, esse Eduardo aí não, meu mano. Ovo, não, tu clica assim, não quero mais não, não quero mais não, mano. Tu clica assim, tu clica assim. Ah, não. Ganhar, meu, tu não vai ganhar nada, cara. Ô, meu, mano, tá agora eu tô com a line completa, filho. Às 10 agora tem 4x4 apostado. Depois do. Não, Eduardo, não, Eduardo, pelo amor de Deus. Vocês vão contratar? Bora não. É. Quem... Da Cruz, contratei hoje já. Conhece a Loud? É minha? Comprei a Loud. Meu Deus, boga pra quem? Meu Deus. Vou comprar a Loud e deu boga pros caras lá de... Os árabes lá. Não creio que não tem caixa no bagulho, velho. Não tem caixa, mano. Sim, né? Olha... Tá, cria aí, cria logo. Tô com 2% de bateria nesse celular. Eduardo, aqui. Fala que hora é, mano. Fala que hora que é, porque agora... Quanto que tu se DPU, Afonso? Capaz, negão, eu jogo no celular e o WhatsApp é no outro. Mas me zero, cala a boca, velho. Eu não uso DPU. Oi? Eu nem mexi. Gente, ele usa mil. Bilhões? Deixa eu ver o Afonso jogando. Vamos avaliar ele. Do mal, é ruim, nem trocou. Já vamos virar coach, vamos ver se ele tá bom. Ah, vamos ter que virar coach, né, mano? Vai, do mal é fraco, do mal é fraco. Só não é mais fraco que o tal do Zezinho. Quem é o Zezinho aí? Zezinho não troca. Zezinho nunca trocou. O que é esse R3L FF? O cara que vai trazer pra falar. Bafos! Oi! Oscar, tem que... Porra, quem é tu que sabe meu nome, carai? Como assim, 9 horas? Já passou, né? A minha tatuagem sangrando, mano. Ah, meu. Tatuagem sangrando, como assim? É, mano. Não vou ficar tranquilo. É o Guilherme. É Guilherme, né? Não é Guilherme? Parente do Ian lá e pá. A lenda tetuda. Da puta.
Pô, me tem que... anão, um anão, pá, tá ligado? Ó, no cu é de cima. Peraí, deixa eu ver se tá dando uma chapa. Tá criada? Não tem nada na chapa. Porra, qual que é o que tem no meu maior treinamento aqui, mano? Tá, aqui tem aqui, vou falar pros guris, tchau pra vocês. Não, não, ele é construto. Ô, tropa, já criaram a sala aqui. Não era tu usar o emoção. Tropa, criaram a sala aqui, tropa. Agora é 9h48. 9h50 pra mim. Vai pindar 9h48. Bora, tropa, já me chamaram aqui, ó. Olha esses caras, tá ligado? Como? Jorginho, entra no jogo, hein? Jorginho! Afonso, se tu quiser que tá aí teu treinamento, mano. Quero não, aqui tá bom. Quero não, aqui tá bom. Quero não, aqui eu tô aqui matando. Aqui não reclamo de Deus da Pinto, né? Pode falar. Não, aqui eu tô fazendo kill. Eu tô com 63 kills, me ajuda aí. Aqui eu não preciso botar gelo. Pá, agora tô batalhando, meu. Agora tá batalhando. Agora tá batalhando, meu. Agora eu preciso botar gelo, é foda. Ó, o Duzão tá online, Bora Ludo, mas... Ai, os caras jogam Ludo, meu. Bah, mano, o Duzão me mandou convite, eu não aceitei ele. Pá, deixa ele aceitar. O pai faz live de tudo. Bora, Fosquita, meu. Tu tá com uma pressa, né, rapaz do céu. Ó, me chama aí, mano. Acabei de aceitar o Duzão. Me chama aí. Chama aí, negão. Não sei se tem que me chamar. Bah, cara, vocês têm violência? Chama eu, pô. Ué, você não chama nunca? Vai, eu vou chamar aqui. Ah, o Mizel tá no meu lugar, cara. O Mizel tá ah, não, lugar. Mano. Meu Deus, a gente vai perder por causa disso. Ah, no lugar do vamos rapaz, perder, mano. Mano. Mas se a gente perder, vocês já sabem o porquê, né? O Mizel tá no meu lugar. Ô, oh, esse mod ZX aí é o Guilherme Mozilla? Não sei. Não sei sobre o nome dele. Eu sei que ele é um loiro baixinho, tá ligado? Nossa, meu Deus. Sei que ele é Guilherme. Não lembra o Boruto. Ele era da Copa, mano. Ele era da Line. Não sei o que lá. Ele e o Ian veio pra minha line, aí o Ian te convidou pra vir, tá ligado? Não conheço. Depois que o Ian saiu, só viraram um token pros caras, mano, pro X-Train. Ian, posso dar go? Pera aí, sai da sala, Misa. Por quê? Confia na calma. Voltei. Eu que vou sair, caralho. Sai, ele falou bora, filha da puta, ele falou bora no chat. Tá bom, então dá go. Ah, se nós morremos, você que eu já sabe por quê, né? Falar da Go, é, né? Meu, cara, a gente pode... Em lugar jogar... Boruto, mas o coisa não quis sair, mano. A gente pode... É, otário, ele é otário, A gente pode jogar hoje? Ah, pô. Tá, vale 17 em todas, né? Primeiro. Só a primeira, oi? Tá. Fui pra causa do jogo, fui pra causa do jogo. É verdade.
Fala, tropinha. Passa carro. MVP, tu tá... Afonso, a lenda. Mas tu chora pro pai, né? Tu sabe? Não, eu vou até... Deixa eu dar replay na parte em que tu desceu igual o doentão lá. Nossa, dei peito nele, velho. Ô, Rafa. 11 abates, 6 tiros na cabeça. Olha isso, mano. Tu foi pra garagem. Mano, que soco, cara. Que soco. Olha, meu Deus, cara. Meu Deus, olha que banana. Cria aí, Afonso. É pra tu criar, Afonso. Tá, mas vocês acham que eu tenho muito aquilo? Vocês acham que eu tenho muita sala? Ah, mano, cria aí, mano. Que custa? Eu já te falei que se tu quiser eu te dou sala, mano. Até o boga. Eu falo, mano. É só eu estar no time que pronto, cara. Eu falo. Olha isso, mano. O Afonso foi ali e não deu um capa no cara, meu. Morreu igual bom. Que aí, Afonso? Que aí, Afonso? Que aí, Afonso? Peraí. É o mesmo. Tô falando, é só eu estar no time, cara. Vocês não trocam sem mim, entendeu? Na verdade, a gente trocou. A gente fez a mesma coisa quando a gente jogou hoje de tarde. Mas não vai repetir, por causa que eu tô aqui, porra. Ah, mano, 7x1. Queria ganhar 7x0 deles, mano. Acabou essas partes. Botar isso pra mamãe. 7x1 tá bom. Tá bom, mas não é um 7x0. Ah, meu, eu vou... Não sei se é quinto tá vazando ou se é... Só isso. Não, né? Tá, tá querendo aí, Afonso? Já queria. Então chama aí. Chama os guri, meu. Chama os guri, cara. Tá online, pô. Pra mim, tu tá online. É, nem tá querendo sala nada, ó, mentiroso. Cala a boca aí, por favor. É, aí, agora criou, finalmente, igual. Ah, depois de um século. Demora um ano, cara. Cala Harry. Mas dormir não dá XP e é... Tá, ô, vamos pro nosso lado ali, vamos pro nosso lado ali. Botei Cala Harry. Cala Harry. Tá certo os bagulho ali, meu? Tá. Tu botou a Loki, Afonso? Botei. Ah. Botou mesmo? Botei, tipo, primeira coisa que eu fiz. De verdade? Ah, vai tomar no chão, vai. Bom, pô, todo mundo manda o primeiro emoji aí do bagulho, mano. O com o chicletinho, só manda ali no chat, ó, o chicletinho. O Flávio falou que não era... Porra foi essa? Que porra foi essa? O Flávio falou que não era pra fazer... O francês chegou. É o francês. Ah, olha aqui, meu. O Flávio falou que não era... Caralho, meu, tá ficando no rádio, né? Até dizer que faz emoji. Sério? É, menor. Foi o mídia que eu fiz. Menos tá ficando louco. Fala pros caras se dá pra dar gol aí. Dá gol aí. Eu pensei. Nossa, foi pra dar gol. Ah, falou gol. Dá gol. E é fogo no trap. Não vou criar outro. Para, você não vou criar outro. Não vou criar outro aí, foda. Pega a minha benga. Ô, eles foram com o do jogo? Alô? Alô? Caldo do jogo? Alô? Alô? Tá escutando? Alô? Alô? Oi? Oi? Tá me escutando? Esse foi o caldo do jogo, velho. Alô? Eu vou caldo do jogo. Falou, vou caldo do jogo. Tipo, não foi o caldo do jogo, vai tomar no cu. Nunca mais entra nesse Discord. Nunca mais, tá ouvindo?
Time hoje tá meio trollante, né, mano? Time hoje tá meio trollante. Não é todo mundo, não. Hã? Não é todo mundo que tá trollando. Ô, calma aí que o cara me chamou aqui pro grupo já. Não generalizei. Caralho, velho. O que eles queriam, meu? Os caras já estão... Hã? Os caras já estão criando aqui, hein? Ah, tá. Quando que eu tô de bateria? Me chamaram pra sala. Chama nós. Meu amigo não deve chamar. Porra, tô no outro lado, cara. O cara mata no outro lado, ó, não consegue pro lado, né? Não, tava dele apertado, tava aí. Ó, velho, a gente tem que ganhar, senão... Ó o nome da sala, e agora? Oi, chegando a nossa... Eu vou ter que fazer para fase, parar de fazer medo, hein? Qual do jogo?
Aleluia, Jeová. Em Discord de uma vez, hein? Em Discord. Pai oprimido nunca. Tá duro, Alex. Mais 10 pila pra conta. Tu tá tremendo. Meu, vai pro Discord. Cala a boca, velho. Qual foi? O pique do pare. É só eu estar nesse time aí, ó, que ninguém segura, cara. Jorge. O Flávio perguntou se o Caio tá na internet. É porque tu matou. Se os caras quem? Perguntou se o Caio tá na internet porque tu matou só dois. Voltei só no sétimo round, mano. Pô, foi até meu putz, de verdade. Nem joguei. Ah, tá, tá uma bola. Esses loucos que ganham o bagulho não volta nunca mais pra calma, né, velho? Olha, só aparece 3 horas da tarde, mano. Voltei.
voltei só no sétimo round, mano. Tá insano. Quem matou foi até meu putzinho, de verdade. Nem joguei. Lá no cu, viado, as merdas que eu tô fazendo. Caralho. Ah, tem um pouquinho pra direita, tá, pô. Ah, tá ligado que vai ter Parkinson, né? Olô, já. Ah, os caras estão mexendo. Com a boca aberta, foi lá e mexeu na câmera. Vai tomar no cu, vai tá me tirando. Vai, não dá, não dá. Tá me irritando. O cara foi lá e me... Ah, vai tomar no cu, vamos. A câmera tava mó fodida aqui também. Oi, o cara que falou, bora 4x4, criada já. Pela... Falei só apostado. Criado é o caralho. Mas tô com problema nesse mouse aqui, a sexta hardcore. Vamos ver como é que vai ficar essa bostinha lá. Eu não vou saber nunca a arma que eu tô. Ah, é o Eduardo que tá pedindo, 4x4. Não, dá pra jogar. Não. Ó, o cara, sério, bora, bora. Acho que o Jorge parou e o Rafa. É. O Rafa disse que ia jantar e já voltava. Deixa eu ligar pro Jorge. É, o emulador lá, tá ligado? Cala a boca! Deixa quieto, deixa quieto. Não, mais de 7x0 a gente vai perder. Deixa quieto. Meu Deus do céu. Emulador, eu caramba. Caralho, que time ruim esse meu aqui que eu caí, velho. Nem olhei pro celular e todo mundo já caiu. Sai, mobile, sai, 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 mobile. Não vem matar, não. Ah, deu uma dois rápido, não tinha pra mim. Tá caindo, velho. Ô, pinguizão, 3 mil. Ô, Afonso. Aí, que tem, vamos jogar essa linha. Pera aí, bah, CSzinho, colou, ó. Quita, negão, quita. Não, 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 vou ser banido, não. Fala pro Duzão me... Ô, Duzão, aí, pera ó, aí. Já me chamou. Pô, tá eu, Duzão, o Balu, o Adriel. Vai tomar no cu, pei tudo, caralho. Toma no cu, quita aí, quita aí, Afonso. É pra jogar no time deles, né? Beleza, a banda chegou. Pagamento vem sexta, nota sobre não. Só dinheiro vivo. Oi, André. Ô, amigo. Enquanto a gente não receber, tu não bota outro 4x4, na moral. Um por semana tá bom, meu coração não aguenta mais. Meu coração não fazia o pagamento vem sexta, nota sobre nota, tá ligado? Só dinheiro vivo. Nota sobre nota. 20 mil.
Deus, 40 emulador quando eu 3 roubar. Não sobrar nada pra nós. Bora, Dudu, já tô na sala aí, mano. Chamar mais quem? Eu pedi nota de 2. Trocado pra... Pô, o cara botou a dele pra ter lá. Esse cara é banco, cara. Bora, Duzão, não, bora, não. Duzão, bora, Duzão. Duzão, dois simulador que tá nós, viado. Azar, nós é bom, bota Adriel pra tela. Bota. Vixe, o Adriel jogar. Bah, fodeu. Não, 4 fiscada. Valeu, Mizé. Mas eles tinham me chamado pra jogar no time deles, tio. Eu não sei o que eles vão fazer. Ah, Afonso, vamos eu e tu contra dois emulador, mano. O Adriel é emulador. Eduardo é. Ah, não, eu tava falando do outro, o Adriel é ruim. Deus pau, velho. Não, não, não dá pra brincar, o cara fica bravo. Oh, porra, velho, mano. Linha Desert veio. Ah, não dava. Como assim linha Desert veio? É que eu comprei a Desert e não tinha vindo aí. Os caras tudo telando a live aqui, ó, tá zoando. Ah, não dá pra botar a cara pro Eduardo, meu, o cara morre. Eu tô tendo. Não, o Eduardo é ruim. Pode deixar que o Eduardo eu mato. Uhum. Aonde? Oi, ah, não é gelo infinito essa porra, filha da puta. Gastei um gelinho aqui à toa. Onde ela tá na minha esquerda aqui? Ô, Eduardo. Olha isso, cara. Não, eu falei que não dá pra botar a cara. Olha isso. Sei quem é, sei que tem. Ah, tu morreu pro Duzão. É. Uhum. O Andrade é mais de boa, mas o Eduardo só arrasta pra cima lá, fodeu. Ah, buguei. Não, né? Aí. Dei 2 pesos no Adriel ainda, mano. Meu Deus, tentei, muito ruim. Eu tô entendendo. Ah, o Eduardo. O Eduardo não me pegou não, quando eu tava fraco. Esse cara já não entendendo essa porra aqui, assim, uma tola. André, ô, Mizá, se aqui ficar 7x1, acho que a gente tá em vantagem. Gente. Se ficar 7x1, rapaz, mano, nós vai ganhar. Imagina confia se... em nós, não confia em ti. Imagina, às vezes não. Eu confio, mano, eu confio em ti por nós dois. Tá ligado com vocês, né? Não espere nada de mim, um abraço. Ó, o Duzão já me errou 5 tiros aqui, ó. Ai, mobile. Viu? Ruim pra caralho. Mobilador, chama de mobilador. Vai fora, Andriel. Não, ô Duzão, é brincadeira, tá, Duzão? Ele vai te oprimir aí, meu. Basta, fosse tu nem ir. Eu tô sem arma de rush, mano. Vamos ver se ele é bom. Eu acho que o Desert vale. Tipo. Ele não bota só... Ele não bota cara? Eu acho que o Desert vale aqui, meu. Não sei. Ninguém falou nada de... Não, o Duzão... Vale sim, o Duzão não... Vira me deu tiro de Desert. Ai. A amizade tá aqui... O André tá aqui do lado. Ô, oh, eu não quero muito cair primeiro. Cai aqui primeiro aí. Por quê? Eu, porque não. Você vai ficar igual... Isso aí, oprime o peito dele. Boa! Carrega nós, Afonso. Carrega nós pra vitória. Vai só dar capa, né? Tu acha que eu sou o quê? Tá, me dá uma... Nossa, quanto olha. Que valeu? 10? 10, é. Valeu 10. Entendeu? Tamo em 2x2 apostado aqui, ó. Que tu quer, meu? Vai, double, velho. Dá um bagulho, já. Mano. Que bagulho que tu quer, mano? Eu quero munição, né? Não é bom? Pega aqui então. Ai. Dá mais 30, mais 30, mais 30 pra ficar minha. Lá na arma, vai ficar aí. Sem nada. Ruxadão full, vem. Rushadão full, vamos pegar aqui. A gente tá sem Cristiano Ronaldo nessa porra. Eles também. Ainda é, valeu. Ah, tomei Duduzão. Gelo em mim, Afonso. É. Ah, agora tu morreu. Olha o Dudu aqui. Nossa, sai, Dudu. Tomei costa, Duduzão. Aí esse filho da puta da capa. Tomou o Adriano. Tá ainda postado contra o emulador, né? Tamo. Tamo. Vocês não tem merda na cabeça, mano. 50 pia? Tchau, mano. É contra o Duduzão e o Adriel. Tu conhece o Adriel? A gente tá fazendo teste aqui. Se ele ficar com 10 kills, ele já entra hoje pra lá ainda.
Zemolada. Fala, vai aí, jogar mano. Com nós. Não, Zemolada. Eu já falei que ele vai entrar pro bagulho, só falta ter. Já falei pra ele que ele vai entrar pro bagulho. Nem os patrão falaram com ele. O Flávio falou, tio, teus papos. Falar com ele não, ah, mas tá ele aí. Falou comigo. Mas só falta criar o bagulho. Mas pra isso é 2 meses, né? Caralho, violaram o popô do menino. Mano, eu dei um capa, tomei outro. Tudo bem que o dele foi de águia, né? Otário, ruim da des... Essa troca de águia. Vai ser André, o cara tomar no cu. Ah, mano, duzão, mano. Muito bom, velho. Ai, só... Não dá, trocar com o emulador não. Mano, eu dei um capa de tom nele, ele me deu um capa de... E francês, quero uma substituição. Francês, vem. Eu e tu contra esses dois aí, francês. Imagina, o francês e o Eduardo, meu Deus do céu. Meu zóio. E pior que vai ter que arrumar mais dois emuladores, né? Os dois mais dois, eu quero só ver. Will, já tem. Will, pô, olha. Mas é Will. Tem Will mais... Apoluto. Will mais 2 meses, boia, tá. Eu tô da cruz. Nem da cruz, Cristo. Ah, vai dar pena, tá? Vazei, tropa, vazei. Que vazou, fica aí, ó. Não, vou escutar os áudios aqui do grupo. Já dei capa, Afonso. Fica no cara. Ó, Eduardo. Meu medo, eu vou morrer. Cadê ele? Tá lá na aberta, lá atrás da árvore. Ah, acabei de ver. Eu não fui pegar minha rata. Mano, bicho, vai um pinit, fica aí. Ah, né? Que ele não consegue me dar tiro. Eu consigo dar tiro, ele quer. Ai, ai, bugou. Ai, bugou no gelo, esse vagabundo. Toma na cara, ó, não troca. A gente vai bandeirão, perder. Será que eles ficou bravo? Caralho, a gente tá sendo oprimido aqui, cara. Oprimido? Ô, Afonso, tá 3x2, Afonso, tá oprimido não. Ah, pensei que já tava 7x3. Já tava 7x3. Vem, começa a gritar. Não. Oi, Winter, pera aí, na moral. Pelo visto, perdeu. 3x1, caralho. 3x1 pro Winter, porra. Caralho, legal. Troca nunca. O Adriel passou casa ele. Não quero saber, é o Winter. O Duzão não foi. Não, o Dudu vai me dar só na cara, nem vou ver. O Duzão tá cerquinha desse lado aí. Ai, morri. Vai tá um em cada lado, viado. Vamos matar o Eduardo aqui. O Eduardo é o primeiro. Matar o Eduardo, eu já tô com... Eu não Sai, Eduardo. Meu Deus, o Eduardo me deu 10 capas, viado. Sai, Eduardo. Não matei. Tá aqui comigo. Matei aqui. Ai, tomei peito dele. Quer que tu tomou? Ah. Troca nunca. Brincadeira. Caraca, o Afonso, você tá batendo de frente, Afonso. Ô, meu, tá ligado? Tem uma guria aqui da minha aula, aqui do mercado, né? Hã? A guria aqui da minha aula, do mercado. Caiu 140 pila na conta dela, vá. Filha da puta, na minha não cai. Como? Por que saiu cento... Por que caiu 140 pila no bagulhão? Deve ser um bug de sistema, assim, tá ligado? Bagulhos. Ganhou 140 pila do nada. Ela falou que não tinha nada na conta dela. Para de atirar, vagabundo. Ah, vai dar capa na tamanho, Duzão. Meu Deus, cara. Capa não vale. Corre aqui. Tô rilando, negão. Não rila não, rila não. Eu passei, eu tomei 3 capas. Ó, os colorados tá louco. Mano, estouraram 43 foguetes aqui já. Ô, Mandrião. O Adriano tá aqui, não. Mas... Eu não parei pra rilar. Ah, o Eduardo, vai namorar, tá te passando. Tá te passando, tá se passando, vai lá jogando sirena. Mas é mobile. Ah, ô, tem 50 formigas na minha mão aqui, pra tá me tirar. Nós mobile aqui, o cara querendo dar... Ô, Afonso, me dá uma águia. Águia da Como?
Sabia que eles jogaram diário semana passada? O André e o Eduardo mataram 25 caras sozinhos. Caralho, os dois juntos? Uhum. Caralho. Ganharam então, né? Sim. O Eduardo pega duas alvas, mete 20 kills no mato. O Eduardo já tá aqui, já é o primo. Botei dois gel, tá nervoso. Meu Deus, já. Mano, o Miguel tá aqui dentro do bagulho. Ah, tá, morrer, gente. Tô vazando. Não dá, mano. Pô, botei o cara mal olhou pra mim, já me deu um capa, mano. Deixa eu não. Ai, vou morrer. Dá pra jogar contra. Ó, André, o barra, respeita. O emulador tem que jogar na estratégia. Olha esse Eduardo pegando, dando tiro na minha bunda, cara. Ah, o André, o tripando no bunda. Tem que fazer, viado. Vá, tá louco. O André pegando e dando na minha bunda. Eu falei Eduardo, cara. É, falei errado, porra. Ah, tu tá rateando, bate toda hora isso. Ó, os foguetes, a coisa que eu mais gosto de escutar. Não. Cara, coitado dos cachorros. Gosto de escutar quando o Inter ganha. Só também. Os caras no parede lá, mano. Já tinha matado esses dois aí. O cara tá. Se tivesse parede comigo, tava bom. Aí esse não. Ai, peguei a arma errada. Ai, Eduardo tomou dois capas, tá com 10 vidas, filho da puta. Poxa, tá nem sabe. Adriel tá comigo. O Eduardo tá aqui no céu, hein? Mano. O Eduardo tá muito oprimido, velho. Dei capa já no Adriel. O Eduardo tá ruxando em ti. Ah, tu me avisa quando eu peguei. Dei capa nele já, dei capa nele já. Bem no Adriel só. O Adriel tá quieto comigo. Traz de gelo. Traz de gelo, velho. Pai, tu não dá aberto pra ser retardado ainda. Meu Deus. Traz esse merda aí, nunca mata esse louco. Ah, Eduardo tomou 48 capa mesmo, lá, não clicou. Filha da puta. Já vai finalizar assim, a maldade. Olha lá, bate. Meu Deus, tomou dois capas e não caiu nunca. Tomou dois capas e não caiu. O Badar tomou 2 de 98 e 1 de 5. O Bá ficou com 1 de vida. Ah, mano. Eu dei um capa nele de 70. E ele matou. Sentou aí quem? Eu, sai fora, rapaz. A Lisa fica, vai, te acompanhando. Pela minha live. Quem? A Luísa fica te acompanhando pela minha live. Os 4x4. Aí, tá foi. Aí, né, mano? Pô, igual eu sou fã dela, ela me. Corre, Alec, corre. Olha os caras perguntando se a gente quer que ele jogue estilo campo. Não é assim, Alec, não dá, né? Cara, não. Dei 3 peitos no Dudu. E já tá 5x4, imagina, é estilo campeão, tá 8x0. Ah, mano, aí teu primo, né? Teu primo por pouco. Quê? Que você disse, pô? Toma no cu. Eu quero esses caras no meu time hoje. Eu já mandei pro Flávio já. Olha o que eles fizeram comigo. Ai, é da máquina, mãe. Mas tu não tem dinheiro, cara. Vai, tu tá me tirando. Bah, o cara é... Chata, olha. Tem dinheiro sim, dropa. Não, fiquei com... Não tu tem comprou nem... duas águias. Tu comprou uma águia pra ti por quê, pô? Eu não comprei águia. Tem águia no chão ali? Tem. Tem uso aqui, vai, merda. Tipo. Não, vou pegar a costa aqui. Tipo, pode ir sozinho. Se algum deles não esperar que eu ficar louco. Dei dois peitos no Dudu. O André tá aqui dentro. Cara, você tá telando a live, na moral, velho. Você tá telando a live. Não cai, Afonso. Já morri, já. É 2 horas. Os dois mexendo em mim, Misael. Pelo amor de Deus. Recua, mano. Eu tava no bugzinho. Bugzinho, tio. Eu tô no bugzinho, viado. Ai, olha. Eu tô atrás da parede, já. O bicho me acerta o tiro. Sai daí, Misael. Ah, tu não tem medo de tomar do bolo.
Tô vendo, não tem a costa dele. Não tenho, o Dudu é saber estreifar. Olha o Zé aqui. Ah, viado, pelo amor de Deus, cara. Olha esse Andriel, velho. Não, na moral, não joga mais. Ah, meu Deus, Afonso, tem muito. Não, tô brincando. Toma na mão, te carreguei. Não, não, parei de jogar, mano. É esses caras que tu arruma, né? Fora. Se tivesse no nosso time, ia ter ganhado 48 campos já. Essa semana. Só. O Dudu, sim. A GH já tava já. Ia o tá GH na... já tava rolando. Ia tá na piscina lá de perna cruzada assim. Ai, ai. Que mais uma, mano? Tô cansado, minha cabeça tá doendo já. Que cabeça tá doendo? A cabeça de baixo tá doendo também. Tá louco, tá louco? Vou fazer um react das primas aqui. Manda um videozinho da prima aí, nós fazemos react. Ah, eu vou chamar alguém pra jogar comigo aqui, ó. Joga com quem? Sei lá, tô chamando alguém pra aceitar e vir contra esses dois. Aqui, já. Eles vão dar gol na partida, viado. Não, bota pra ter lá. Não. Dá gol, dá gol, dá gol, dá gol. Igual no... Tu quer perder de novo? Ô, Duduzão. Ô, Dudu, eu e tu, X1. Ah, meu Deus do céu, cara. Troca o time, negão. Ah, o Dudu, tu rateou, negão. Mas troca o time aí pro meu aqui. Deixa os dois se oprimir lá. Eu depois vou chamar ele pra X1. Vou mandar na live aí. Tu vai perder de bora, 46, X1, eu e tu, né? Gelo infinito. Escutou, né, Dudu? Eu vou ter lá X1 ainda, aqui, ó. Aqui, ó, igual o Murilo Show aí. Salve, tropinha. Mas meu chat só tá aí. Ah, meu, presta atenção na partida, viado. Para de mandar bagulho no chat. Acho que ele não tá escutando. Eu tô dando engajamento pra tua live, porra. Acho que ele não tá escutando o bagulho que tu tá falando, meu. Bora. Ah, eu pensei que ia matar ele de deserto. Ah, Maria, quase. Ô, Mizel, o André tá no mesmo lugar que ele tava antes. Eu tô indo pegar ele costa. Ai, que tomei na cara. Tomei na cara. Eu nem que queria. Essa mata Eduardo aqui, eu grito. Ah, mobile. Mobile oprimido. E tu ele? Jura, né? Ele tá aqui comigo, porra! Caralho, sério? Ele tá aqui em mim, Afonso, meu Deus, cara! O maluco deu a volta toda, tu não falou nada. Ah, boa! Tá nunca. Finaliza! Finaliza! Ah, viado, vou dar um tirinho e vou sair. Caralho, você que me deu, eu tinha me matado, viado. Ô, André, ó. Morre, Eduardo, morre pra não poder dar casa. Dá o cu, né, pai? Ai, filho da porra. Nossa, só bala no meio. Cala a boca, morto. Defunto. Olha aí. Nossa, que uma raiva, cara. Nossa, que bala. Nossa, que bala. Jogou. Ele só faz essa porra, já. Ele só faz essa porra. Não, não. Vou até dormir depois. Ah, mano. Ô, o Duzão que tava contigo, mano. Ele veio e me deu um murro nas costas ainda. É, eu matei ele aqui, ó. Pai fez a conta. Eu dei-me feliz hoje. Dei-me feliz hoje. Matei emulador no X1 e olha no que deu. X1, tá bom? 7-8. 7-... Olha aí. Ô, oh, tomei na boca nada. Eu tomei foi peito da Adriel. Olha, ele deu 15 de dano. Ah, por ficha, bate, deu só um soco na costela, né? O menino não deu dano. Ah, o André aqui vai me oprimir, velho. Eu não sei. Ah, não. Ah, não tiro morre, cagado, né? Da miséria, mano. Eu já tava no cover. Meu Deus. Ah, abri a mochila, velho. Não, eu parei de jogar. Meu Deus, né? Mano. Ô, eu já tava no cover, cara. Já tava cover. Vou até botar essa live privada aqui. Mano, já tava no cover quando eu caí pra ele, mano. Mentiroso. Fudeu, que fudeu. Afonso, vamos ruxar do insano, Afonso. Tá louco? Não tô louco. Mas vai ganhar. Isso vem. Isso aí é craque. Só segue. Segue o pai. Meu, pelo que eu sei, isso aí é craque pó. Ah, tu vê esse que a lockzinha aí, eu tô correndo mais rápido que tu. Ó, com a esquerda já ia já.
André aqui no bagulho aqui já. Dudu deve estar na esquerda aí. Vou tocar uma granadinha ali, apolo ao Dudu aí. Ai, clica nunca! E o Afonso, só segue o carro. Ah, mano. Se tu cair, meu, tu vai tomar tanto soco na bunda, viado. Ó, tá puxando aí, Afonso. Pô. Não foi de área, desgraçado. Teu caralho, tu acha que não vou morrer? Mano, não, ele deu tiro em mim. Olha esse cara, tô na mochila do Afonso, 3 kills, 0. Aí que é o Jordan, rapaz. Eu só me ia o tal do Duduzão. Olha na mão. Tá calorando, caralho, velho. Vai, na moral, velho. Não posso fazer isso depois das 10. Acho que ninguém passou pra esquerda. Amizade, você parou, na moral, velho. Tô com o Dudu aqui. Ai, André, olha aqui. Olha isso, atrás do bagulho, meu. Sabe, né? 3x1, velho. Cara, meu jogo não saiu! Eu vi. Caralho! Quero trocar de time, quero Dudu no meu time, por favor. Hoje eu tô indo. Hoje eu tô indo. André, o que tá carregando? Tu não me vem pedir bagulhinho, meu. Dá mais. Vem pedir bagulhinho, vai tomar só uma badeira. Ô, oh, tu pegou a águia, dropa ela pra mim. Acabei. Claro, eu comprei agora. É, dropa ela pra mim. Dropa um soco na orelha. Os caras não respeitam nem abrir a janela. Vaza, tio, vaza, vai, vai vazando. Os caras tudo aqui já. Vem com o bicho aí, vem com o bicho aí. André, aí deve ter o Dudu. Aqui é o Duzão. Esse aí, né? Ai, Didi, boa. Muito fraco, troca nunca. André, já toma um peitão aí, ó. O que que tem aí? Pega essa merda. Minha águia. Minha águia, tira pra essa algue dele. Não tinha águia, né? Ai, Afonso pulou. Deu pau na tua mão, ó. Cara, eu dei capa no Duzão e contou peito. Peito. Ai, calorão, caralho. Puta que pariu. Vai, tá nervoso. Vai estar no X1 da Loki aqui. Mexedor da Loki. Quem ganhar, ganha 23 mil. Tá ligado? Não quero ir. Pois eu entro. Meu Deus, comprei uma água. Comprei uma água e acabou toda a minha dinheiro. Ô, mano, inventa moda aí. Não, o André vai vir pela esquerda. Essa coisa. André, tá aqui na esquerda. Puta que pariu, por que eu vou largar um gelo, largo 26? Cuida do André, eu cuido do Duque. Olha isso, bateu cover, Misa. Bora, Eduardo. Vem, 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 vai morrer, cara. Ah, André, ó. Vem, isso aí, isso aí. Meu Deus. Quero ver trocar. Nossa. O que isso aí que é Blue Mouse? Quebrou. Tá no cu, velho. Ele pegou lá com a ação, né? Ô, Fonso, me dá uma aqui. Não, acabou. Tem só 300 de dinheiro. A dropa é tua. Compra uma USP pra tia que é. USPzinha. Não tá fazendo porra nenhuma aí com a Mag. Não tô fazendo porra nenhuma, tá na mão, negão. Pô, eu só não consigo finalizar minhas kills, fi. Mas já dei kill, Adriel. Tô bugando a camisa. Ué, como assim? Não, não. É que tu tava falando nada ali. Eu já vi da merda aqui já, hein. Caralho! Olha o Adriel! Meu Deus, tava recarregando a... Nossa, viado, olha essa bosta aqui, velho.
Meu Deus, Afonso. Me capa do Duduzão, mano. Meu Deus. Ah, olha esses caras, Afonso, que tu chama pra jogar com nós, Afonso. Quem é que chamou? Eles se mandaram convite ali, caralho. Se tá perdendo aí, João. Me dá uma águia, então. Não sei. Barro, meu, barro. Mas a gente não passa dos dois rounds. Capaz, antes a gente fez 4 rounds, eu acho. Afonso Freio! Cala a boca, meu. Tava mexendo no bagulho da live. E tu vai morrer agora. Ai! Tá tirando na bunda. Toma! Segura a peita aí. Segura a peita aí, Adriel. Segura a peita aí, Adriel. Afonso Freio, né? Afonso Freio. Afonso Freio. Foi Freio. Desliguei o bagulho da live aqui só pra eles não verem, velho. Mas nem precisou. Por que tu desligou o bagulho da live? Claro, meu, pra eles não ver. Tu acha mesmo que eles estão telando? Mas eu tenho certeza. O celularzinho do Dudu lá tá ligado. O Dudu tá ligado. Não, não, mano, ele tá do nada, não, onde é que eu tô? Os caras parecem o Superman, eles são raio-x. Eles são raio-x só vermelho, toma. O Eduardo aqui, matou, tô vendo tomar na bunda aqui. Ai, era o Eduardo que tava aí? Não, o Eduardo tá aqui, bem rápido, bem rápido, meu. Ah, o Mizel quase morreu. O Mizel vai morrer, boa. É tu contra o Mizel, eu vou morrer. Não, é o Eduardo, cara. Contou? Contou? Vai lá dar bunda pra ele. Meu Deus, o Mizel, mata esse cara, meu, na moral. Tá atrás do bagulho aí, meu. Ah, tu vai morrer. Não, não, não. Segurador de dedo, desgraçado. Meu Deus. Segurador de dedo, desgraçado. Ele deu 2 tiros, uma subiu, velho. Ele deu 3. Tá, mas tudo passou. Mas tu não vai me pedir bagulhinho agora, mano. Eu vou completar as... Perto que eu vou completar as merdas de AK aí. Merda de AK, primeiro tiro que eu dei foi capa nesse abobado aí. E os outros 10? Bah, pior que tá, ó. Não entendi, Luiz. Pior que tá. Nem sei o que eu tô fazendo mais aqui também. Ó, meu, faz alguma coisa que preste aí, por favor. Todo mundo contigo, Afonso. Dudu. E foi Dudu. Deitou o Dudu, beleza. Entendi. Eu dei peito no Adriel. Eu já vi, já. Aí deu. Nossa, bugou a tela. Caralho, eu tomei uma bala que eu acho que bugou a minha também aqui. Pra cá, cara. Isso, jogou muito. Peguei. Não! Ah, vou cair me finalizar. Tem que ganhar. Ah, boa! Tá... Não. Ah, quebrei a tela aqui, quebrei a tela aí. Bati palma pra gente. Ai, mano, ele me deu uma bala muito cagada. Ele não falou teu cu que eu dei 3x. Afonso, me dá uma arma de rush. Mas vai comprar, cara. Bota com 40 quilos. Eu não tenho dinheiro. O Dudu falou... Dá bala, pô. Dá bala. O Dudu falou teu cu que ele te deu peixeira. Ele deu 3 tiros, Nigão. Tô falando. Foi 2, meu. Foi 2. Ô, ele quebrou o mouse, Nigão. Tô te falando. Não, foi só 2, não. Falei, eu vi lá. Tô zoando. O som foi 2. Mas o Duduzão tomou 10 na cara. Olha o André rushando igual louco. Puxa ele pra mim, vá, meu. Vá, parece no jogo. Como é que eu vou puxar ele pra ti? Tomou 10 peitos aí. Bate, é muito bom. Ah, tomou 10 peitos, dei capa nele e não caiu. Tá, mas era pra dar 2. Era pra dar. O Dudu tá aqui já. Mas tu deu 10. Tô sentindo. O Dudu tá lá em cima, porra. Não, pode ficar lá então. Ah, humilde aqui, ó, humilde. Esse aqui é humilde. Ai, bugou. Esse aqui é humilde. Ó, oh, tem um humilde na tua cara aí. Ih, vai no soco. Vem todo mundo no soco, tá? Não.
Ai, força polar. Fica no. Quebrou o jogo. Isso é muito ruim, cara. Meu Deus do céu. Uau, se viesse de arma de verdade, eu não tinha sobrevivido um segundo. Viu, e essa. Eu posso comentar tanto seu lado. Ah, mas tem que ir lá no Gusta lá trocar. Vi que ele tava postando lá, que ele tava trocando de telefone. Ô, Nigão, tu tá com 10 que eu tô com 2. Pode. Eu tô com 10. Mentira. Tu tá com 10 kills, Nigão. Tá aí, tu tá ligado, né? Eduardo deve estar aqui. Ô, velho, tu não vai tomar costa do Eduardo, tio, na moral. Tu acha que eu morri pro Adriel? Quantas vezes eu morri pra ele? Eduardo, certo. Não sabe o que é Eduardo, não. Vou dar 10 peitos no Adriel de 20. Eduardo tá aqui. Vou morrer. Morri. Ah, não. Toma no cu. Pá, se não contou essa merda, cara, eu vou ficar louco. Não contou. Não contou, vai tomar no cu, velho. Ah, deixei o cara. Deixei o cara com 5 de vida. Caralho, mo. Ah, ô, velho. Ah, o Afonso tem muito. Fiz 8 kills aqui, filho da puta. Caralho, mo. Opa, cara. Eu dei 10 capas no. A porra do Eduardo lá contou só um de 10, né? É, Eduardo só troca com o mobile. Ô, bora trocar de. Bora trocar de time aí, na moral. Na moral, na moral. Trocar de time o quê, rapaz? Mas é real. Isso aí. Vai, tá gol. Dá gol. Não, vai, Mizão. Rateia, vai, te manda. Dá gol. Ô, Mizão, vai, cara. Para, porra. Tá sempre de palhaçada, cara. Ah, não pode? Tá de pagadinha. Não, eu ia fazer jogar sério. Jogar sério. Quanto tá? Beleza, fechou o time, bora. Bora, fechou o time. Para eu. Já dou gol. Vou andar gol. Olha o Intergar, filha da puta. Ah, que orgulho dessa minha família. É tudo pelo Nego G. Ah, não, vazou o bagulho? Eu vou chorar, Nego, eu tô sozinho. Vai lá, fiel, vai lá no você, quer ver, ah, cara. Ah, não, eu vou morrer. Ah, por que esse jogo não tem um real escrito? E os guris da tropinha do Inter? Que São Paulo, tio, bah, não sabe nem escrever Inter. Ô, 3x1. 5x1, caralho! Puta que pariu! Yuri Alberto, baixa aqui, ó, homem. Eu quero ver a classificação do Brasileirão. Olha a lenda. 49. Vai, tá me mandando aí. 60 vitória, barra, não dá. Negão, cadê os guri? Ô, 40 vitórias seguidas, barra, não dá. Ô, 7 vitórias seguidas, meu, barra, ô. Tô deixando a gente sonhar. Vamos me chamar de viado só porque eu tô chorando, filho da puta. Já foi um cisco. Foi só um cisco cair no meu olho, tá bom? Pô, podia acabar a rodada hoje, né? Acabou. Já tá esse troféu. Ô, ganhei 2 fogueirinhas, caralho. Minha. A Dudu foi bater uma punheta, filho da puta. Cala a boca, seus bostinhos. Entra aí, Jorginho. Pra quê? Ô, Jorginho, paga essa. A gente tá jogando salinha contra o emulador, vem cá. Vai. 1 minuto. Perdeu 1 minuto. Tem 1 minuto pra entrar, senão o cara vai dar gol. Ei, vocês estão na live? Ai, meu marido. O que é isso daí? É salinha na zoeira? Na zoeira, que a gente perde... 8x0. Tá bom, tá bom.
Tá, tô deixando. Ó, Afonso me carregou antes, mano. Vai levar a ideia. É o quê? 4x4? 2x2? É 2x2, né? Daí tu vai chegar. É, vai ser 3x2. Eu, tu e o Riel. Tu tá louco, né? Contra o... O quê? Tá, então bota o Riel pra esse lado aí e vem tu pra cá, vem tu pra cá. Eu vou entrar ali. Aham. Uhum. Eu, tu e o Jorge contra eles três. Eu, tu e o Jorge contra eles três, né? Eduardo contra por dois. Conta nada. Tu acabou de pode falar. Poder, eu, não. Eu, tu e o Jorge contra os dois. Contra os três. Vem pra cá, ah, Afonso. Chama, negão. Vem, Afonso, vem calma, pra cá, viado, pô. Calma. Calma, o Dudu já falou, já. Vem, Afonso. Calma, porra, tu tá com uma pressa, vale, Afonso, meu Deus. É com delay. Eu tô escrevendo no chat, viado. Bata, você tá com uma doença aqui. Eu tô escrevendo no chat. Bata, com comunicação, né, com os cupins. Site ah, difícil, entrei cara. Aqui, entrei na calça pra zoar aqui, que eu ia voltar com vou falar com o Flávio. Vamos meter eu, Jorginho, Duzão... E o Afonso ou o Rafa jogar 4x4 apostado com o Patax, que era da KOF. Contra quem? O Patax, que era da KOF. O Patox? Caralho, aquele moleque lá jogando. Ele jogou NFA, né? Sim, ele era da KOF, joga muito. Ô Jorge, dá pra puxar todos os áudios do deserto. Gostou, né? Tem 90 num ali. Oi, tem que botar aquele bagulho na mira, no meio do bagulho lá, que nem o... Eu vou chamar esse louco aqui, meu. Esse aí é o Duzão, é emulator. Foda-se. Nem sei, olha o Andreal. Olha o Andreal, double Thompson, cara. Vai tomando. O que eu falei, foda-se? Tem gênero, não? Olha esse Andreal de Thompson, cara. O Eduardo não tá de Thompson, né? Não. Ah, na moral, cara. Subiu a casa, subiu a casa. Costa, posso... André? Não! Olha esse Misael. Desce, Misael. Caralho, o cara aqui pulou aqui, cara. Olha isso, cara. Bah, só tomei peito, mano. Só tomei peito. A partida inteira. A Luísa quer jogar também, meu. Ah, fala pra ela que depois dessa, né? Ela falou que se vocês fizerem sala, eu não vou chamar. Bota minha gelinha infinita aqui pra ver se aí não tava 7x0 já. É jogar sala com gelo infinito com emulador, é fogo. Vou nem aí, tio. Vou dar um... Ah, não bate frente com o TG, não bate frente com o TG falando aqui. Vou botar um... Uma merda, pai. Vamos chamar o francês pra jogar com nós. Bora, mas nós ganhamos. O único jeito. Eu falei pra ele chegar aí já. O único jeito do caralho, meu irmão. Tu não confia no time, porra. Vai te fuder. Aí, confia. Ó, o André tá aqui dentro. Fechadinho. Ah, tomei do Adriel aí, Afonso. Eu falei? Ah, olha isso, cara. Caralho, minha tropinha, fudeu comigo agora. Bate, ô, Jorginho, tu é bom, Jorginho. Tu é bom, mas... Cadê a águia, filha da puta? Contou o capo. Contou. Ui! Contou esse daqui também. Finalinho. Isso aí, Nigão, é isso que eu quero ver. Olha, só um emuladorzinho. Tu comprou o capo, por que tu não comprou gelo? Só um emuladorzinho que já matou o Baque, o Turzinho e o Jordan. Viu, Mira? Qual foi, Mira? Puxa em mim então, você tá bom? Vamos um emuladorzinho que já matou o Turzinho, o Bak e quase matou o Jor. Numa partida só? É? É bom. Emuladorzinho, fraco. Troca. Cara. Ai, troca. Pô, não troca, viu? Não troca. Falei, ah, não. Jorge ali, estrifador. Ah, tu quer me desmerecer? Quer desmerecer teu time, negão? Com você? Ah, tu me desmerece de 2 minutos, cara. Vai tomar no cu. Ah, não, tu faz merda, que porra é minha. Afonso, ô Jorge. Afonso. Que, meu? Bala. Bala, sala aqui na pista. Ah, maluco, levou na movimentação aquele primeirinho lá, hein? A minha live não está family friend. Tem que parar com as putaria aí. Putaria. Eu tenho que começar a olhar, botar Baby Shark. Já dei capa lá no fusão. Cai, negão. E caiu. Ô, o Adriel nas costas do Afonso, isso? Puta que os pariu. O torto pra caralho. Vai, Misa, vai, merda, tio. Derrubei. Eu não vi que o Misa tava atrás, meu.
Ah, vem, vem, vem. Aqui, aqui em mim, aqui em mim, aqui em mim, duzão, duzão em mim. Ah, segura dedo. Vai, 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 vai. Contou, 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 contou. Contou, tá com 10 de vida. Tomei por causa das costas, o Afonso foi lá e fez um gelo torto pra desgraça. Vai tomar no cu, nem sabia que o Miguel tava lá, o André tava lá. Olha aí, vai, ô, tá rateado amanhã. Tá rateado, tá? Substituição? Ô, a Luísa veio me xingar, mano. Bah, lembra de chamar até o francês, mas a tua namorada não. Ave Maria. Não quero nem escutar o griteiro depois. Ah, ô, segunda-feira não chega nunca, né? Ô, eu vou dar peito. Ô, Jorge, fica aí no mesmo lugar que tu tá. Fica aí, gay. Fica aí. Calma, pau. Aí, agora corre. Agora corre. Agora corre pra morrer. Corre pra morte. Meu Deus, emulador aí. Ah, ô Afonso, tu só cai. Ah, só cai, eu que tô vivo, retardado. Vai, alguém faz a bota em mim aqui, negão. Alguém faz a bota em mim rapidão no flash. Que pena, vai dar. Eu só venho pelo meio, ai, pelo meio. Ai, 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 me derrubou. Não, tá de pé aí, não tá vendo? Nossa, no último segundo. Ai, a força pular. Olá. Ah, só mano, peitão. Você... Não pensei que eu tava morto aí agora, otário. Tá, mas só pode ficar a gente, filho da puta. E assim, depois que eu matasse todos. Ah, pensei que não tava arrombado. Ai, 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 ai. Um vem pela direita. Falei, mano, tô só miando os caras. Miando pra mim é gato, rapaz. Tô dando 75 de dano por partida. Por P? Alguma coisa. Tem dois ainda. Levei. Então. Caralho, a arma não. Caralho, tira. Mano, eu não tenho visão dele, ele tem minha. Claro, cara, da cruz. Tipo o quê? Derrubei, toma aí da cruz. Caralho, vai da cruz. Vai da cruz. Dei dois capas no Misael aqui, meu. No Misael. Cadê o time, nego? Oh, eu aperto pra mirar, o bagulho não atira, meu. Bata me tirando esse super aquecido aqui, tá me tirando já. Não, tu vai levar uma, negão. Tu tá ficando louco. Dei um peito nele de 11. Olha, acho que aqui é pra me finalizar. Vai fazer a porra nele ali, ó. Cadê? Mexe cadê, negão. Vai, Jorge, double peito. Na cara. Ai, cara. Ó, Afonso, vem cá, presente chutinho. Ah, pensei que era bem golão. Ah, esses caras. Capacete pior que o outro, cara. O capacete, se tu quiser, tu pega. Ah, precisa me tirar. Tá porque eu tô com 40 mil aqui. Ah, ô. Puta que pariu, que eu tô lado errado. O bagulho não atira nu. Ô, tem 5 pessoas na minha live. Quem é os 5 que tá me vendo pra passar vergonha? Eu tô falando merda aqui. Derrubei o emulador Champions. Finalizei. Com toda a raiva. Morre aí agora, André. Então. Dei um peito no Adriel. Esse até é bom. Ah, esse negócio de simuladorzinho aí não traga. Eu tomei 3 capas, ele esperou dar tiro. Foi. Mas eu também esperei atirar, filho da puta. Filho da puta. Afonso, puta que pariu, Afonso. Puta que pariu, caralho. Morreu, otário. Caralho. Caralho, Afonso. Eu segurei o dedo mesmo, ó. Ah, esse louco esperou eu atirar, meu. Eu dei o primeiro tiro e levei. Ele fez a mesma coisa comigo, que o Tarius. Era pra ele estar jogando a tua line, eu falei, cara. Um vai pra line emulador. Batalha no 4x4, será que rola? Não rola, mano. A gente só tira 4x4 pro mobile. Se rolasse... Até o Mistão só pra nós, né? Os outros vai tomar no cu. É emulador tipo, o que foi? Mas o Dudu não aparece que é emulador ali, meu. Tu viu? Foi ele que criou a sala, né? Como é que eu vou ver? Ah, é verdade.
Não é muito burro. Olha o cara aqui, negão. É só ele criar todas, daí não vão desconfiar. Tomou três na... Ah, tomou três na cara aqui, Afonso. Quem? Eduardo? André? Não, o Adriel tá caído aqui. Vai salvar, vai salvar, vai salvar. Puxa, puxa, puxa. Puxa, negão. O cara vem pulando, o cara vem pulando. Meu Deus, onde que ele atira, velho? Deixa onde que não tem cara, meu. Ô, foi o André. Ô, Afonso, o Afonso. Na moral mesmo. Aí tu morreu pro Adriel ainda, mano, que eu tinha recém derrubado. Eu dei capa nele no motor, velho. Mano, eu dei três capas nele. Eu pulei de um tiro assim, agora eu tô só lá. Ó, 10 metros de distância, no máximo. Tu vai pulando e com a arma na mão, arrombado? Tomando cu, velho, não sabia quem é que era. O Afonso ruxando assim, ó. Ah, negãozinho louco. E ruxou no gelo ainda, mas ruxou onde que tava o cara. Eu não sabia onde é que tava o cara, pra sacar o direitinho então aí, ó. Mas tu é burro, tu não viu o cara correndo, meu? Tu é cego, fica... CPT, boiola. Eu tava atrás do bagulho, como é que ia ver? Se eu vi na tua visão, como é que tu não vê? Tua tia vê também, hein? Derrubei o mobilezinho lá. Eu vou tentar mear. Muito peito. Você é muito burro, tio. Pelo amor de Deus. Puxa-se logo. Queria saber. Ah, vai a merda, tio. Capa. Boa, Matheus. Vaga. Só peito, negão. Não, deu capa. Contou capa de 75. Não contou nada. Não vi, não contou. Tem que carregar meu time até nos 3x3, puta que pariu. Esse cara, 3x3, pô. Cara, o Adriel que é mobile, ele tá carregando o Duzão. Eita, fica no aberto com o Duzão lá então. Ele então. Deu. Caralho! Ah, levei, os caras pegou porra, né? Jorge, levou a sério. Morri. Pode só carne, não. Como é que ele se mata de P90 lá da puta que pariu, viado? Ô, Jorgeão, bota gelo, tio. Cala a boca, filha da... Faz alguma coisa, Jorge, da borracharia. Já dei capa, ah, já dei capa do Adriel aí, marcado. Jorgeão da borracharia não mexe nem... Ah, homem, como eu vou te salvar, meu? Sim. Ah, tu não gosta de Jorge da borracharia, meu? Como que não? O cara aqui, negão! Eu falei, cara! Até mobile, porra! Olha esse. Dei capa nele. Tem capa no Duzão, derrubei Duzão na cara. Milhares aqui. Na cara, Duzão. Ó, toma, Duzão. Na tua cara. Milhares. Cara. Milhados. Quem é emulador? Tá prima aqui, ó. Ai. Emulador é meu ovo. Emulador não troca. Olha, velho, bate. Ela tá tão quente que não tá funcionando mais o touch, velho. Oh, ei. Oh, ei. Vou ter que começar a comprar as luvinhas lá, luvinha de dedo. André, tá aí, ó, Mizar. Tá os dois aqui. Tu só morre? Dei dois peitos no Adriel já. Adriel só tô... Especialidade. Aí, é o meu primo. É burro, negão. O Badudu tá dando a janelinha ali, vai, ó. Filho da puta, não bota a cara não. Tá me rushando aqui. Fiz a boa, derrubei. Dei dois capas. Aí aqui, eu achei que era o Afonso. Caralho. Cara, eu achei que era o Afonso. O Adriel tá com a mesma roupa que tu. Não, eu tenho angelical, né? Respeita. O Adriel quase a mesma roupa que tu, mano. Ele rushou em mim, eu achei que era tu. Fiquei bem de boa. Mas é a nossa roupa, cara. Só que agora o pai tem angelical. Não, é o chapeuzinho diferente. Ele não tá de barbinha. Ele tá de camisa, ele tá de... Ele tá de cabelo branco e coisinha do... Eu usava cabelo branco. Tu tá agora, não? Não, agora eu uso chapéu. Combina mais com angelical. Respeito louco lá. Ah, meu Deus, cara. Eu aperto pra tirar o tiro e não sai, velho. Caralho, o maluco tá em cima. Boa. Vem lá. Pode me salvar. Ah, matei Duzão. Mano, o Duzão tava lá em cima, velho. André, mata eu. Aí, eu tiro. E dois peitos de... Ai.
esqueci que eu não tô Cristiano Ronaldo com a mãe. O bagulho tá primeiro aí, Jorge. É tua, Jorge. Matou, Jorge. Meu Deus, muito fracos, não trocam. Carreguei. Carregou? Vamos lá no grupo pra falar que é 50 pila apostado. É? Tem mais que Misael, mano. Ah, eu acho o time cansado, tá louco. Tua avó cansada, falta de ar. Olha ali, ó, perto pra tirar o bagulho não vai, cara. Olha isso. Ai, ai. 4x1 contra o Misael, cara. Tá, cansei, mais do... tarde eu jogo só. Ah, negão. É, vai lá escutar o Luiz que bateu na orelha dele. Hã? Vai lá apanhar o Luiz. Que apanhar, Luiz? Uau, velho, tô com maior pena sair da live, tem 5 pessoas deixando. Então não sai, continua a live? Não, mas não tem parceiro pra jogar. Eu não vou, tá aí. Ai, bora do Zão então, dos gris. O Jorginho, ah, não tô pra jogar do Zão, não tô pra jogar ranqueado. Quer jogar ranqueada? Não, tô pra jogar ranqueada. Vai tomar e jogar um CS. Eu entrei na calça só pra zoar vocês, vocês podem jogar sala pra você barra. Mas o bagulho aqui é certo, tá ligado? Nossa, não tem mais sala não? Não sei, ela ainda não responde. Cadê o... Vai começar, né? Ih, agora fudeu. Vai fudeu, né? Mas se tu morrer, eu vou comer tu. Uns 3 rádios a gente leva. Levei com o Misael 2. O deserto não tá muito calibrado, né? Tem que lá comprar um fone, né? Essa porra aqui tá ruim jogar sem. Leve. Caralho, deu 1 bilhão de 360 por sem querer. Bate, é bom, então. Meu, deserto tu leva qualquer um, tá ligado? Os caras também jogam bem deserto. O emulador tá aqui dentro. Derrubei um. Nossa, dei 40 nele e caiu de boca. É o boot isso aqui? É o boot, negão. Ou não? Que boot? Ah, não, GN agachar, tá louco? Não, nem atirei depois que você quer o boot. Nem, devia tomar só na cara, Hatia. Mas não, deve ser o bootzinho, né? Não vou nem atirar. Tem um bootzinho. Tá todo boot. Boot. Tá tudo que dá o bot. Meu bootzinho metendo ele agachado. Ai. Deu 3 capas. Ai. Quê? O cara tá na cal, hein? Aham. Tá comendo, Jorge? Tô comendo. Aí, bah, passou um tiro do lado da minha orelha. Eu vi. Demulador. Se derruba um, o jogo é ganho. Derrubei um. O qual? André, né? De capa no outro game. Tá chegando. Milhares. É o tal do bom, então. Sou bom. É o tal do que dá o bagão. Oi. O maluco foi me pegar a costinha ali, louco. Pegar o quê? Ele acha que vai perder a costinha de mim, tá? Meu Deus, quanto tempo na live dá 4 horas, 20 minutos. Aham, essas 4 horas aí que é do Dre. Quantas horas de live tu tá fazendo? Vai dar 4 daqui 20 minutos. O Beto sabe tomar um banho pro chão rom. Oi. Em cima, nossa, dei capa nesse merda. Ah, se não é André, eu levava o Dudu. Ah, meu telefone tá travando, né? Vai na direita ali, meu. Vai ruxar na direita ali já. As costas, moleque. Ali, vamos lá dentro. Ah, na hora que eu vi um negãozinho ali. Cadê? Onde é que tá o outro puto? Eu bati com a tendência.
Porra, eu comecei a live 9 horas, hein? Quase em ponto, velho. Ó, tem cara vendo comigo aqui, né, mano? Eu sempre já vou separado, né? O negócio comigo aqui. A Daniel tá comigo, gente. Deixa aberto na minha, então, nossa, né, mano? Nossa, três capas, deitei. Tá aí ainda? Toma. Toma. Ah, não peguei a desarma do André. Ai, mano, ele vai me debocando a minha, coitado. Você tinha te dando uma kill. Teu Tom é o mobile oprimido? Oi? Teu Tom no mobile oprimido? Uhum. Mas o prêmio simulador. Ali tá. Ai. Vida reto, cara. Tô negãozinho aí. Lá no fundão. Em mim? Lá no outro lado da factory. Ó, tem um dentro e um fora. Então aqui. Ah, tu não fala o lado, porra. Eu falei, negão, um no outro lado de factory. Então, outro lado de factory é lá. Tá, ó, que hora? Derrubei um. Que hora treino amanhã melhor pra vocês? 9 horas. Eu não sei se vão querer mudar pra detalhe essa porra aí. 9 horas seria excelente. André tá aqui dentro, né? Eu tomei na cara. Como que eu dei? Não, né? Então faz assim. Tem que botar a camisinha. Beleza. Porra! O que foi, né? Já. O Rafa também não veio. Horário, né, pra treino? Eu não sei, cara. Às 9 horas. Ah, mas a gente esqueceu de decidir o bagulho de horário sexta-feira, mano. Por enquanto. Sexta-feira é reunião? Sim, sexta-feira. Até. Bah, quando é que o Dark já vai começar a treinar com nós? Ele já podia começar amanhã ou depois de amanhã, sexta-feira, né? Sexta-feira. Sexta-feira eles vão. Amanhã a gente começa às 9 e sexta-feira a gente vê o que a gente faz. Amanhã certamente às 9. Certinho, certinho. O Dudu tá aí, dá cobre. Ah, viado, dei muito peito nele, velho. Aí tu me fodeu, nego. Eu dei muito peito nele, cara. Ele tá aí, ele tá aí. Boa. Ali, olha, olha, não vai de boca. Meu Deus, mata esse cara. Aí eu tiro. Tu não morre, né, mano? Morre não. Dá na cara, dá na cara. Cadê o louco? Eu não sei onde que gelo ele tá. Tá aí, meu. Gelo de trás, acho. Faz uma movimentação dessas práticas. Ah, o cara tá aqui, velho. Que cara otário, mano. Como assim, velho? Olha a vida desse louco, mano. Ele cai. Caralho, eu comi o cu desse louco, velho. Afeta on ainda, velho. Ô, como é que os caras matam a gente pela vez, velho? Uma ruim do caralho. Caralho. Corta a mão. Errei root que não, animo. Ninguém passa à esquerda, mano. Ainda bem. O André deve estar vindo aí. Ah, tu não inventa de morrer aí, velho, na moral. Meu Deus. Bora 4x3 então?
Agora eu vou ter que ir atrás do trapézio. Meu Deus, pô. Nossa, velho, tá lá no cu, velho, na moral. Jorge. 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 Acho que ele caiu da cal aqui. Ele caiu da cal, esse viado, velho. Caiu da cal, velho. Oprimido, é? Tá louco, perdi. Sabe por que ele caiu da cal? Tá louco. Amanhã ninguém vai fazer tatuagem, amanhã os bagulho vai dar certo. Tomei. Tomei na cara. Cara, eles trocaram de lugar, meu. Boa. Bonito. Lá dentro. Eu esperava o pai aqui, né? Já é. Chamando papo. Na boga. Tá 9 horas amanhã então. 9 horas, 9. Tô carregando já, não dá. Vai ser Jorge, não traga não. Tem capa não? Mobile, mobile. Olha essa praga, tio. Olha esse Andriel, só atrapalha, velho, na moral. Não respeita um X, não. Você tomou só uma na boca, né, vagabundo? Você tomou só uma de oprimido na boca. Bem, viu? Viu dois pentes, Dudu? Cheio de problema essa porra. Meu Deus, só derrubei uma. Muito peito. A esquerda aqui tá o primeiro. Viu onde é que tá o André? Quebrar meu gelo. Caralho. Meu Deus, eu botei 10 gelo aqui. Ah, velho, dei capa nesse viado lá, não morre nunca. Ô, Jorge, aqui na esquerda aqui tá miadão. Foca nesse aqui. Cuidado que vai te pegar a costa. Ah, o Andriel Costa, cara. Ô, vamos ganhar pra acabar essa... Vamos ganhar pra acabar essa live aqui sereno. Vai faltar 10 minutos pra acabar a live. Nossa, formiga caminha por mim, né, viado?
Jorge, dá teu máximo e mete as 10 kills aí. Oi? Mete as 10 kills agora aí. Vai ser, vai ser. Deixa eu falar na... Ah. Que bom que ia ser. Tem que acabar aí. Meu Deus. Ali costa, mano. Ali costa aí. Olha isso. Boa, velho. Tem que ficar falando mole, né? Que vai ficar com gelo, cara. Relaxa, né? Relaxa. Confia. E... Acordando. Não dá cara, seu bostinho. Não tem dinheiro pra comprar arma de longe. Você tem? Compre uma arma de longe, meu, mas... Tá cheio da grana aí, meu. Derrubei um. Eu vou morrer. Topo. Dei 2 capas no Andriel. Toma. Pô, dei 2 capas, depois só tiro uma canela. Ai, ai. Ué, agora ou nunca, Megão? Agora não. Ou a gente é zoado o ano inteiro, ou tudo. Ou ferrou. You speak on the gelo? Quero ver então. Eu quero ver então. Eu não bato aqui na janela. Satisfaria. Aí chegou. Caralho. Tem capa não? Mas o André tá muito enviado. Nossa, viado. Olha o Dudu aqui. Dudu aqui. Ai, me entreguei no jogo. Derrubei um. Demorou. Cadê os pulmões? Aqui, ó. Tem capa na lenda? Deixa eu matar ele, por favor. Ah, cuzão. Parei de jogar também. Vem pro Discord, mano. Vem pro Discord. Não. Já. Tá louco, velho? Que eu vi? Segurei o peito na última. Teu peito dá, homem. Ah, a última foi o primeiro. Mari. Essa porra. Pera aí, minha tropinha. Pera aí. Dispositivo de captura de vídeo. Vai bicar. Alguém, 10 diamantes. Ave Maria. Ai, mano, não torca com os gritos, tá ligado? Ai, tudo é bom. Sou bom, sempre fui bom. Eu tô quase completando o passe já. Tô até otado no mobile. Bam, bararum, bam, bam, alpepe, pam, nanum, pam, pam, alpepe, alpepe, pam, bararum. Ô, meu, você quiser jogar essa linha, vai lá no Discord francês. Vai lá. É nóis. Se quiser brotar lá, é nóis. Vai pra lá? Pede pra me puxar. Ah. Pede pra me puxar. Tá.
Fala tu, mano. Ah, só. Tem mais um aí. Tá, eu, Afonso, e o Afonso vai brotar também. Já tô aqui. Calma, eu acho que o Júlio César vai, só falta mais um. Ah, o César já tem três aqui, pô. Tá, eu, tu, o Afonso. Deixa eu ver uma grana, pô. E até Afonso aí, na calma. É, é o primeiro. Ah, fudeu. Calma aí, já tô terminando aqui o CS. Até Afonso na calma. Não dá pra mais dar o bagulho da Twitch, mano. Filha da puta. Ah, não, mano, não acredito. Não acredito. Quem é que tá na calma aí? Nossa, então falta só mais um. Ei, Júlio! Falta só mais um pra completar. Hã? Tá eu, Boruto e o Afonso aqui. Calma aí, eu tenho que sair da conta do Júlio César e entrar aqui na conta aqui.